Bom dia a todos e todas. Estamos novamente aqui reunidos para começar mais um ciclo de webinars. Desta vez o tema vai ser HTLV, né? Esse vírus sexualmente transmissível e suas implicações na transmissão vertical. E a gente tem hoje uma gama de palestrantes, assim, tem dois palestrantes de super peso com a gente, e eu acho que nós vamos aproveitar bastante esse evento, né? Esse é um tema que é desafiador, é novo para todo mundo, né? Inclusive para nós, no programa aí de STAs de São Paulo, Ministério, a gente está aí trabalhando em cima disso. E eu queria me apresentar, antes de mais nada. Eu sou a Carmen Silvia Bruniera, eu sou médica, eu sou pediatra, eu sou epidemiologista, e eu coordeno as ações para eliminar a transmissão vertical do HIV, da sífilis e agora do HTLV, no Programa Estadual de STIs de São Paulo, e eu sou consultora na área de vigilância epidemiológica no Ministério da Saúde, no Departamento de IST, AIDS, Tuberculose, né? E agora HTLV também, lá no, em Brasília. E eu queria convidar, nessa abertura inicial, o programa de AIDS, a doutora, no nome da doutora Rosa. A Rosa, ela é a diretora adjunta do CRT, coordenadora adjunta do programa de AIDS, e eu queria chamar a doutora Rosa para dar as boas-vindas. Rosa. Bom dia a todas as pessoas aqui presentes. Eu queria dar as boas-vindas, né, a todos, todas. Agradecer já desde já a participação, agradecer em especial aqui os convidados e convidadas, né, por terem aceito aqui estar conosco nessa web. Como a Carmen Brunhera já falou, o HTLV não é novo, mas é um tema novo aqui na discussão do programa, e a gente espera que, como objetivo dessa web, né, ao final dela, a gente estar mais preparado, conhecer mais sobre o HTLV, com ênfase aí nas suas implicações na transmissão vertical do HIV, a eliminação do HTLV, a transmissão vertical, a eliminação da transmissão vertical do HTLV é uma das metas que está no programa Brasil Saudável, né, do qual todos nós temos esse compromisso até 2030. Então, vai ser muito importante, né, que todos e todas as pessoas que participam aqui do programa de STA de São Paulo, que a gente possa aí conhecer mais sobre esse vírus e poder se preparar melhor para aí a implementação de uma linha de cuidado aí que envolve aí o diagnóstico, envolve o cuidado das pessoas, envolve também a questão da transmissão vertical do HIV. Gostaria de agradecer também as parcerias da secretaria que estão presente nessa reunião, e em especial nossos convidados aí, nossos cientistas, né, nossos experts aí em HTLV, que a gente vai aqui aproveitar, né, vai ouvi-los aí para que a gente possa aprender com eles, e também, né, está aberta aí para os questionamentos, para que a gente possa aí também tirar todas as nossas dúvidas, né. Eu estou aqui. Não. Tá bom, então era isso, pessoal. Vamos dar em sequência. Eu volto aí para a Carmen Brunieri para que ela faça aí a apresentação da programação e dos convidados. Muito obrigada. Obrigada, Rosa. Eu queria agora chamar a doutora Maíra Dagon, que é médica de saúde e comunidade. Ela é do departamento de STAs também lá de Brasília. Ela é da coordenação de IST, da CEGIST, que a gente chama, né? A coordenação de vigilância de infecções sexualmente transmissíveis. E ela também vai estar dando as boas-vindas aí pelo Ministério da Saúde, que é nosso super parceiro. Nós estamos sempre juntos, nosso trabalho é junto, tá? Então, Maíra, por favor, se apresente e ela vai estar presente também com a gente hoje na reunião. Bom dia, vocês estão conseguindo me ouvir? Então, como a Carmen colocou, meu nome é Maíra, eu sou médica e consultora aqui da Coordenação Geral de Vigilância em STs do departamento, o DAT, né? O Departamento de Tuberculose, HIV, Hepatites, Virais e STs. E é muito bom estar aqui hoje, falando de HTLV. Eu acho que a gente teve progressos aí e vai ter cada vez mais. Então, bom, sucesso pro evento. Eu queria agora apresentar, antes da gente começar, na sala de situação. Em primeiro lugar, eu queria agradecer todo mundo que organizou esse evento. O pessoal aqui da sala de situação, a dupla dinâmica que está aqui comigo.
Agradecer a Helena, que nos ajudou, o Marcelo, o pessoal de apoio nosso do CRT-AIDS, e agradecer em especial quem está aqui na sala comigo, né? Eu acho que dá para a câmera mostrar. Nós temos aqui a Ângela Taira, que é da nossa Vigilância Epidemiológica do programa lá de AIDS do Estado de São Paulo, a doutora Raquel, a Gisele, doutora Gisele, as duas duplas dinâmicas, gente, elas são as nossas, os nossos pontos de apoio, as nossas pesquisadoras, as nossas da equipe de imunologia do Emílio, do Adolfo Lutz, tá, gente? Então, é o pessoal de apoio do Adolfo Lutz, porque nós vamos precisar demais do pessoal do laboratório. Nesse momento, não. É sempre, né? A gente precisa sempre e agora mais ainda, né? Porque o HTLV, vocês vão ver, a gente tem um desafio enorme com a questão das testagens, né? Então, eu agradeço muito as duas aqui que estarem com a gente, presentes também. A gente conta com o apoio. Eu tenho que agradecer de coração todo mundo que a gente chamou, nos atendeu. Eu só posso agradecer. A gente montou até um grupo de WhatsApp aí, um grupo de estudo aí do HTLV aqui para o Estado de São Paulo. As meninas todas, os meninos todos, todo mundo super deu apoio para a gente, né? Nós vamos ter hoje a apresentação dividida em duas partes. Eu vou começar falando um pouquinho rapidamente da vigilância epidemiológica e depois eu vou passar para os nossos palestrantes, que é realmente a cereja do bolo, está com eles, tá? Então, a gente tem hoje aqui com a gente o professor Dr. Jorge Kasseb. O Dr. Jorge Kasseb, ele é médico, é mestre em alergia e imunopatologia, ele é doutor em patologia e professor livre-docente pela Universidade Federal de São Paulo em 2010 e pela Universidade de São Paulo em 2014. Ele tem experiência na área de imunologia, com ênfase em imunologia aplicada, e ele atua principalmente nos seguintes temas: HIV, HTLV, por isso que a gente falou, a gente só pegou a nata do HTLV, imunologia, mielopatia associada ao HTLV. Atualmente, o Dr. Jorge Kasseb, ele é professor associado 3 da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo e coordenador do Núcleo de Apoio à Pesquisa da Universidade de São Paulo. Temos com a gente a doutora Tatiane Assoni Kasseb. A doutora Tatiane, ela é formada em biomedicina, ela é mestre e doutora em medicina tropical e saúde internacional pelo Instituto de Medicina Tropical de São Paulo. Ela possui pós-doutorado pela Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo e a Universidade Católica de Louvain, na Bélgica. Atualmente, ela é pesquisadora colaboradora da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo e cofundadora do HTLV Channel, tá? Então, nós estamos hoje também com o HTLV Channel junto com a gente. Então, olha só, com esse pessoal de peso, a gente vai começar hoje a apresentação. Eu vou falar primeiro sobre a vigilância e depois eu já passo para os palestrantes. Na sequência, eu vou chamar o Dr. Jorge e depois a doutora Tatiana, tá bom? E agradeço imensamente essa dupla dinâmica, mora no meu coração, está junto com a gente, tá? Eu vou começar a compartilhar minha apresentação. Bom, então eu vou falar sobre a vigilância epidemiológica muito rapidamente. Vocês vão entender por que que eu vou falar rapidamente sobre a vigilância epidemiológica. Então, o que que aconteceu com o HTLV? O HTLV, ele passou a ser um agravo de notificação compulsória. Ele entrou na lista nacional de notificação agora, em 6 de fevereiro de 2024, pela portaria 3.148. E o quem que entrou para ser notificado pelo HTLV? Então, entrou infecção pelo vírus linfotrópico de células T humanas, ou seja, o HTLV 1 e 2, em adulto, criança, né, em geral, e a infecção pelo HTLV 1 e 2 em gestante, parturiente ou puérpera, e a criança exposta ao risco de transmissão vertical do HTLV, né? Então, entrou todo o conjunto de uma vez. E aí, o que que aconteceu? Lógico que eu conheço o pessoal da vigilância, né? Porque eu venho da vigilância, né? Então, saiu aqui a portaria para mostrar para vocês, e ele é um agravo, como vocês estão vendo aqui embaixo, tem as cruzinhas aqui, ele é um agravo semanal, tá? De notificação semanal. E aí, o que que aconteceu? Todo mundo da vigilância ficou desesperado. Eu tenho que notificar, eu tenho que notificar, como é que eu faço essa história? Bom, então, a gente, em primeiro lugar, vamos ficar tranquilos. O que que acontece? Para eu fazer uma notificação, em primeiro lugar, eu tenho que ter a disponibilidade dos testes diagnósticos no pré-natal. Ou seja, eu tenho que ter diagnóstico, né? Como é que eu vou sair notificando sem saber como fazer o diagnóstico? Esse ano foi aprovado na Conitec
a testagem da gestante no pré-natal. Então, acabou de ser aprovada pela Conitec, o relatório está saindo, depois a Maíra pode comentar, está saindo o relatório do diagnóstico da gestante no pré-natal, tanto o teste de triagem quanto o confirmatório. É obrigatório fazer os dois. Depois a Tati vai falar na apresentação dela, o Jorge, eles vão comentar, tá? Então, a primeira coisa, eu tenho que fazer o diagnóstico, né? Eu tenho que ter definição de caso. A vigilância epidemiológica, ela não trabalha com notificação se você não tiver uma definição de caso. Então, eu preciso saber quem é que eu vou notificar, como é que esse caso vai se enquadrar para preencher os critérios para ser notificado, para poder ter comparabilidade. Isso faz parte da rotina da vigilância epidemiológica. E junto com a definição de caso, eu tenho que ter um CID. Como a gente tem três pontos de notificação, tanto HTLV adulto geral, como HTLV em gestante, como a criança exposta ao HTLV, eu tenho que ter três CIDs. Por quê? Porque no SINAM eu vou ter que cadastrar um CID para cada um desses pontos. Então, aguardem, porque a gente já fez isso, já está pronto, isso já está feito, já foi feito as discussões, né? Vocês vão ver, então eu preciso ter essa definição de caso. A periodicidade da notificação vai ser semanal, como já saiu na portaria do Ministério. O tipo de notificação é notificação individual, como também vocês já viram na própria portaria do Ministério. O fluxo de notificação, ele vai ser mantido o mesmo fluxo que a gente tem hoje para qualquer agravo, né? Sai da unidade, é digitado no município ou em determinado serviço, vai para o regional, se tiver um ponto regional, depois ele vai para o estado, vai para o Ministério, quer dizer, ele segue o mesmo fluxo da notificação de todos os agravos, né? Ficha de notificação, que fica todo mundo. O pessoal começa pelo fim, né? Cadê a ficha? Cadê a ficha? Não, você vê que para chegar na ficha, a gente tem todos esses pontos anteriores, né? Que eu falei. A ficha de notificação, nesse momento, a gente vai estar utilizando a ficha de notificação e conclusão do SINAM, tá? Por quê? Porque não tem no SINAM ainda o sistema desenvolvido para poder digitar uma ficha específica do HTLV, tá? Então, isso tudo são passos que virão ao longo do tempo, mas nesse momento vai ser feita a notificação por meio da ficha de notificação e conclusão do SINAM. E vocês vão ter que aguardar a nota técnica, porque vai ter as orientações de como preencher essa ficha, determinados campos dessa ficha, tá? Então, e o sistema que vai ser digitado vai ser no SINAM, que também vocês têm que aguardar. Por quê? Porque depois que tudo isso estiver pronto, a gente tem que cadastrar no SINAM os códigos da CID. E aí, isso tem que estar disponível em todos os pontos da digitação do SINAM. Então, não adianta tudo isso querer acontecer se eu não tiver os códigos da CID específicos cadastrado e disponível em todos os pontos de acesso para digitação no SINAM. Então, e tudo isso, antes de mais nada, tem que passar. Tem que ser pactuado, tem que ser passado no GTVS. Então, o Ministério agora, em abril, vai estar passando a definição de caso, todas essas questões da vigilância, ele vai estar apresentando, vai estar passando para o GTVS Nacional, tá? Depois que a gente passa no GTVS Nacional, o que que acontece? A gente precisa pactuar isso daí, lá no GTVS, tem que estar pactuado, acordado. Isso envolve CONAS, CONASEMS, envolve uma série de atores aí nesse momento. E aí, depois que isso tiver acordado com todos esses atores, a gente vai soltar uma nota informativa. O DAT, o Ministério da Saúde, vai soltar nota informativa com tudo isso que eu falei para vocês. Definição de caso, os códigos do CID, mas quando soltar essa nota, esses pontos já tem que se já tem que estar cadastrados no SINAM, para que a rede possa já imediatamente fazer a notificação, quem já está seguindo, ou quem já tem realiza o exame, por exemplo, tal. Mas a notificação, vocês vão perceber bem que vai ser de caso confirmado. Então, eu não vou comentar aqui como é a definição de caso, porque isso vai sair na nota informativa, mas eu espero que vocês aguardem um pouco, porque tudo isso vai ser explicado, vai ser encaminhado para vocês, e aí vocês vão estar recebendo tudo isso bonitinho para poder fazer a notificação. Aí o pessoal fala: ah, mas vocês colocaram como notificação compulsória e não estava com tudo isso pronto? Isso é um processo, gente, não é assim que todas as coisas acontecem tudo ao mesmo tempo, né? O mais importante foi ter sido disponibilizado e aprovado o teste diagnóstico no pré-natal. É importante que saia a portaria de incluir a notificação, porque aí todo mundo já está mobilizado. Olha como isso criou uma mobilização em todos os estados e municípios em relação ao HTLV. Então, isso já é muito bom, esse movimento todo, né? E aí vem na sequência, a gente está falando de HTLV hoje aqui, né? Então, se não colocasse na lista de notificação, a gente não estaria falando do HTLV hoje. Então, a gente está falando do HTLV porque ele já entrou na lista e a gente já vai estar discutindo esse agravo daqui para frente, né? Então, eu queria agradecer.
Eu vou descompartilhar minha tela agora e aí eu vou chamar para a gente não perder mais tempo. As perguntas vão ser respondidas no final, tá? Vocês podem até ir colocando, a gente vai estar levantando, mas eu vou chamar agora os nossos palestrantes. Então, começando a nossa apresentação, porque eles vão falar um monte de coisas que eles vão falar sobre o vírus, diagnóstico, quadro clínico, né? Então, eles vão falar o histórico desse vírus, né? Vocês vão dar um resumo de tudo isso. E eu queria começar a apresentação hoje chamando o professor Dr. Jorge Kasseb. Dr. Jorge. Ok, Ricardo, obrigado pelo convite. Minha tela já está cheia? Já sim, doutor Jorge. Antes de começar a minha apresentação, queria agradecer a Carmen e todas as pessoas envolvidas da organização e dizer que é muito orgulho estar aqui, que eu já fui médico do Centro de Referência de AIDS, que é, na verdade, o Centro de Referência Nacional, né? Então, hoje, esse convite me deixou muito honrado, que é um momento histórico, acredito, no nosso combate ao HTLV depois de 30 anos de luta. Então, vou começar a fazer um pouco de histórico dessa infecção, junto com a minha companheira de luta, a Tatiane. Então, nessa introdução, queria só lembrar algumas questões históricas que são muito importantes quando a gente tenta combater um agravo de saúde na nossa população. Esse vírus, o retrovírus, né, identificado inicialmente em 1980, vocês podem perceber aqui na figura ao lado, ele é um vírus encapsulado, né, e ele não agrega outros vírus. Assim. E enquanto HIV, as partículas virais saem exponencialmente. Então, uma das primeiras coisas assim, diferentes do HTLV é o grau de replicação, que não é tão acentuado como o HIV. Por que será que isso acontece, né? Essa agressividade do HIV comparada com o HTLV. Então, aqui nessa árvore filogenética, né, mostrando a família dos retrovírus. Então, a gente tem aqui o HTLV1, o HTLV2 e o BLV, que também faz parte dos delta retrovírus. E parente, assim, um pouco distante, né, temos o HIV1 e o HIV2, para vocês verem que a árvore ela é um pouco diferente, né, do que é esperado. Então, como esse vírus se disseminou, né? Onde ele se originou? Tem duas hipóteses assim que a gente pode considerar mais prováveis, tá? Então, a primeira etapa, talvez esse vírus tenha vindo, né, com os primeiros imigrantes da 10, 15 mil anos atrás, quando o nosso continente estava ligado com a África, né? América do Norte, e eles passaram para o Caribe e chegando aqui na América do Sul. Outra possibilidade que também foi mais recente foram vindo da África, mas vindo também pelo estreito pessoas que estavam vivendo na Ásia e vindo do Japão, por exemplo. Então existem dois momentos, né, de disseminação desse vírus, né? Então uma pré-colombiana, que é essa primeira que eu mostrei, uma pós-colombiana, quando vieram, né, pessoas da África, Brasil, durante a colonização. Bem, para vocês terem uma ideia da possibilidade disso acontecer, um trabalho no Chile, né, no deserto de Atacama, encontrou mais ou menos 100 múmias, e essas múmias tinham duas pessoas, né, com HTLV-1. Bem, a cronologia do que aconteceu na retrobiologia humana, ela acontece desde o momento em que Robert Gallo, como eu comentei, ele utilizou a IL-2, que é uma interleucina, que permite que você consiga cultivar linfócitos. A partir disso, foi mais fácil fazer isso. Mas durante esse período, em 77, como aqui está mostrando, no Japão, eu sou o Tioama, ele observou 18 casos com uma leucemia muito grave, né, que chamou ATLE. Então, nesse período também, já 3 anos depois, o grupo do Robert Gallo identificou nessas pessoas o HTLV-1, que ele chamou inicialmente. Bem, você já sabe o resto da história, né, da retrovirologia, os primeiros casos de AIDS na década de 80, e a descrição pelo grupo também do Robert Gallo, do 83,
82, desculpa, em 83 tivemos a descoberta e identificação do causador da AIDS, foi o HIV. E outra doença neurológica associada ao HTLV-1 é a mielopatia, que eu vou falar um pouquinho mais. Então, no Brasil, o que a gente tem feito, né? Então, acredito que foi um marco também inicial, foi a possibilidade já da triagem de sangue em 1993. Então, no Japão foi na década de 80, então o Brasil foi um dos primeiros países assim a adotar essa medida, né, preventiva, que eu acho que a gente pode discutir no final, foi um marco, diria também. E em 97, a gente começou um ambulatório específico do HTLV, já existia um ambulatório lá, pessoal da hematologia, professor Barreto, e depois, quando eu voltei nos Estados Unidos, eu e o professor Augusto Penalva criamos esse ambulatório. E a gente participou também de vários estudos técnicos sobre manejo da infecção, e tivemos duas portarias importantes, acredito, né? Que é justamente doadores de sangue, doadores de triagem durante a doação, né, de evitar a transmissão, e os testes confirmatórios também. Então, isso também fez uma questão importante, e no momento, né, nessa timeline, a gente tem a confirmação e a triagem, né, para as gestantes que estão em seguimento no nosso país. Bem, o vírus, o retrovírus, né, o HTLV-1, ele é um vírus envelopado, ele tem dois receptores, como parecido com HIV, né, o CD4 principal, e também ele também utiliza na mesma célula o receptor chamado GLUT1. E essa ligação se dá, né, na membrana do células T, principalmente, ocorre a fusão e as cópias dos vírus, né, no caso é RNA viral, ela é retrotranscrita, né, transcrase reversa, se transforma no RNA viral e ele se integra no genoma nosso. Então, essa integração, ela permite que o vírus fique dentro da célula e ocorre raramente essa disseminação, né, produção de vírus gerados. Então, é um pouco diferente do HIV, como vou mostrar para vocês esse brotamento que acontece. Então, aqui fica mais fácil de vocês entenderem, né? Então, a gente tem primeiro uma célula que se infecta, que é chamada células dendríticas, que é o normal de uma resposta imunológica. Então, essa célula infectada, ela demonstra alguns antígenos do HTLV-1 na membrana e como aproxima, né, da célula-alvo, que é uma célula CD4. Então, essa célula, ela se transmite, né, através de uma sinapse, que aqui está mostrando do lado de baixo do slide. Então, em verde são partículas virais e em vermelho são as células CD4 positivas que vai fazer essa transmigração que eu mostrei nesse cartão aqui. Então, isso permite que uma célula infectada, ela vai se dividindo utilizando uma proliferação que a gente chama monoclonal ou policlonal. Então, essas células infectadas, elas vão se multiplicando e cada célula dessa vai albergar um vírus. Então, baseado no que eu já falei, será que esse vírus pode estar associado a algumas doenças, né? Por muitos anos, algumas pessoas não acreditavam. Mas quando a gente vai utilizar esse conhecimento ao longo dessas 4 décadas que foi descoberto o HTLV-1, a gente pode perceber que duas doenças, uma proliferativa, né, que é, no caso, a leucemia de células T do adulto, e umas doenças inflamatórias, né, mais importante que a gente estuda, porque incapacitante, é a mielopatia associada ao HTLV-1. Mas o vírus, ele é polimórfico, ele atinge praticamente vários segmentos do nosso corpo, né, incluindo os olhos, incluindo a pele, pulmão, os olhos, boca seca, assim por diante. Então, é um vírus que, apesar da gente ter dois focos, né, o hematológico e o neurológico, também é afetado por outros fatores, como, por exemplo, também tem um impacto socioeconômico elevado, né, e a gente tem estudado ao longo dos anos a possibilidade dessas pessoas também se infectarem com agentes que podem se aproveitar dessa infecção, como estrangeloides, que tem bastante estudo na Bahia, tuberculose também,
o próprio HIV, sífilis, HPV, então todos esses agentes infecciosos também podem albergar em pessoas que a gente tem que cuidar. Então, como é que esse vírus causa a doença em si, né? Então, tem dois polos que a gente chama, né? Um polo, que eu mostro aqui à esquerda, que chama HANTSP, que é a mielopatia associada ao HTLV-1. Então, você tem a infecção, como eu falei para vocês, do CD4, e isso tem uma proliferação produzindo várias citocinas, sinucinas, que são proteínas, né, que vão fazer com que o vírus se divida, se multiplique, e isso pode levar aos danos neurológicos, como uma que eu falei anteriormente. O outro polo da doença, né, da possibilidade da doença, é a leucemia de células T do adulto. Então, já também ocorre a proliferação, mas por outros mecanismos que a gente não entende profundamente, ela começa, pode causar no próprio DNA algum tipo de alteração, principalmente células CD4, e essas alterações vão fazer uma linfoproliferação maligna, que a gente chama, né? E temos o estado imunossupressivo. Então, no final da vida dessas pessoas, existe uma imunodeficiência. Então, em resumo, né, temos as citocinas envolvidas e quimiocinas também, tem o estádio inflamatório, no caso o HTLV, e o estágio neoplásico ou imunossupressivo. Bem, olhando assim diretamente em relação à mielopatia associada ao HTLV, eu separei esse slide aqui para mostrar para vocês mais detalhes sobre o que acontece no fato, né? Então, você tem inicialmente um processo inflamatório ou pró-inflamatório, né? As células de defesa, no caso CD4, produzem uma quantidade grande de IL-2 que vai causar a migração dessas células, né, para dentro da medula, né, na medula espinhal, e isso acaba levando a uma degeneração, inflamação e degeneração baseada nessas quimiocinas que estão aqui embaixo. Então, isso permite, né, essa inflamação, um dano inicial, que a gente chama, né, e depois a degeneração, ou seja, nessa fase pró-inflamatória, eu posso usar algum anti-inflamatório, no caso o corticoide, como eu vou explicar depois, ou então, se o paciente chegar numa fase já degenerativa, 5, 10 ou mais anos de infecção, isso já vai, olhado direito aqui, vocês podem perceber, ao dano de uma região praticamente específica nesse momento, que é a medula da região torácica, né? Então, tem a região cervical aqui do pescoço, né? E embaixo dela, depois da C8, aí você tem a T1 e a T12. Então, nessa região, essa inflamação parece ser muito mais pronunciada. Então, aqui do lado, no meio, no caso, né, tem a aorta, para vocês verem, e a gente especulou que, de fato, essa região se dá pela alteração vascular nossa, normal. Então, nessa região, né, em torno da T7 e T8, pode ser que isso seja uma razão de a gente ter essa alteração mais subsequente. Então, em relação às doenças associadas, né, a mais importante que a gente estuda, né, lá no Ribas e no HC, é a paraparesia espástica tropical. Quer dizer, o paciente tem uma dificuldade de andar inicialmente, né, ela geralmente é lenta, mas pode ser em 3 anos que a pessoa pode chegar em cadeira de rodas. A média é de 8 anos, 10 anos. Isso vai levando a dificuldade, né, do paciente caminhar, subir escada, assim por diante. E, além disso, tem alterações esfincterianas, ou seja, o indivíduo tem perda de urina, ou urina é presa, e a intersexual pode acontecer em alguns casos. Além disso, né, tem alterações periféricas, que a gente chama, que é a queimação dos membros inferiores, a sensação de que está vibrando, né, a sua perna, por exemplo, e bastante dor lombar. Então, esses sintomas, como vocês podem perceber, eles são muito inespecíficos, né? Então, uma pessoa, às vezes, com uma hérnia lombar, por exemplo, na região, pode ter algumas coisas diferentes que podem atrapalhar o diagnóstico. Porém, esses estudos mostram, né, principalmente esse estudo no Japão, onde se mais se estuda o HTLV-1, pode ser que indivíduos cheguem na cadeira de rodas, como está o primeiro caso aqui, em 2, 3 anos. Não é comum, mas 5 a 10% das pessoas podem ter essa evolução, né? Mas a maioria dos indivíduos provavelmente vão evoluindo de uma maneira mais lenta,
tá? E podem ser também progressivas, né? Então, isso também acontece em um grupo, subgrupo que a gente chama mais. Então, não é tão grave como o primeiro, como mostrei, não é tão benigno como, por exemplo, o que eu mostrei aqui no final. Então, a pergunta é assim, importante, né? Tem tratamento, né, para essa fase? Bem, já foi tentado diversos tratamentos. E o que a gente usa no Brasil e no exterior, nos guias de tratamento, é o corticosteroide. Então, no começo, a gente utilizava 3 dias de endovenoso e depois a gente agora, nos últimos anos, usa a cada 45 dias, lá no Emílio Ribas, né? E depois pode manter também com corticoide oral, 5 miligramas por dia. Bem, fazendo esse tratamento endovenoso por 3 dias, nesse trabalho nosso, que já foi feito há muitos anos, ele permitiu uma melhora de em torno de 30%, né? Recentemente, devido à pandemia, o protocolo foi mudado para via oral, né, depois do pulso, e aparentemente, dos 38 que nós avaliamos, né, pela Flávia, né, houve uma manutenção. Então, a gente acha assim, time que está empatando em termos de mielopatia, é o time que está ganhando. Então, a outra forma de doença, que é um pouco muito mais grave, eventualmente, é a leucemia ou linfoma, né, associado ao HPLV-1 no adulto. Então, é uma leucemia onde você percebe que aqui nesse cartão está mostrando uma célula multilobulada, é uma que a gente chama flower cells, forma de flor, né? É muito bonita de ver. E ela já pode ser um precursor na TLE, é um precursor. Então a gente não sabe quais polos que ela vai se desenvolver. E tem, além disso, né, gânglios, né, que são linfadenopatias no na axila, no inguinal, o fígado aumenta e também a inflamação do fígado acontece e aumento dele, do fígado também e do baço. E mais uma relação mais longa, vamos chamar assim, os ossos também sofrem e perdem cálcio e a gente pode ter fraturas espontâneas e perda de cálcio que vai para o sangue, chama hipercalcemia. Então, as possibilidades de transmissão, né, sem medidas preventivas, a gente tem uma, né, a gente tem uma disseminação desse vírus. Então, esse aqui é um resumo do que eu estou falando, né? 15% dessas pessoas têm chance de se infectar através do aleitamento materno, principalmente, mas também por via transplacentária, que a gente pode discutir, né? Crianças que têm dermatite infectiva com um quadro de pele mais acentuado, mais grave, têm chance também de desenvolver doenças logo, não ao nascimento, mas 3, 4, 5 anos depois do nascimento. E isso deve, como mostrei no começo, um aumento da razão inflamatória. E também nesse momento em que a criança nasce com o vírus já, é um aumento 5 vezes maior de desenvolver doenças, principalmente a mielopatia. E quando chega numa terceira ou quarta década de vida, quinta década, os 50% dessas pessoas podem desenvolver também a ATL, né? Esses dados são do Japão, né? No Brasil, a gente não tem esses dados aqui. Então, além, né, discutir isso, né, além da gente proteger através da testagem em banco de sangue, né, durante a doação, a gente pode também, né, agora o Ministério está atacando essa fase, né, através da transmissão vertical. Então, isso posto, tem mais um? Ah, sim, desculpa, tem mais um aqui que a gente colocou recente. Então, além dessas duas doenças que eu falei, então tem outra doença inflamatória, né, é uma dermatite infectiva, ou seja, é uma caspa, né, aquela que acaba sendo bastante grave, né, o paciente começa a ter prurido, coceira bastante, e a partir da cultura desse prurido ser porta de entrada para bactérias e isso pode levar à infecção. Ok, vou mostrar aqui para vocês, né? Atinge o corpo todo, né? Esses casos são mais graves que a gente viu. Geralmente é um sinal de mau prognóstico. Então, são dois sinais de mau prognóstico quando você cuida de pessoas com HTLV e as mielopatias, né? Baixo peso, né, que vai expor a escara, que é a porta de entrada, e também os quadros de pele mais graves. Então, agora eu passo para Tatiane e Sônia. Obrigado, Tati.
Obrigada. Agora eu vou compartilhar a minha tela. A gente está pertinho de um do outro, daí fica ruim. Então, eu vou continuar na mesma aula que ele estava falando. A gente fez uma aula em conjunto aqui para ficar mais didática para vocês e ter uma linha de raciocínio mais lógica. Então, agora eu vou falar um pouquinho sobre epidemiologia do HTLV. O slide passar. Então, vamos lá. Então, existem algumas regiões, né, do mundo que a gente vê maiores focos de infecção por HTLV. Então, o Japão é um lugar importante, a África, o Brasil é um país que tem muitos casos, e aqui no Caribe. Então, falando no Brasil, o HTLV é endêmico em todo o nosso país. E esse mapa é de um boletim epidemiológico lançado pelo Ministério da Saúde em 2020, que ele mostra a taxa de prevalência entre mil pessoas que doaram sangue de trabalhos que foram publicados até hoje. Então, os lugares que a gente tem maior endemia por HTLV nessa população de doadores de sangue é na Bahia, Acre, no Maranhão, em Roraima. E no estado de São Paulo, a gente tem uma taxa de um caso. Esse trabalho foi de 2012, para entre 1.000 pessoas que doaram sangue. Recente, nós fizemos uma projeção baseada nesses dados, né, de banco de sangue, para saber quantas pessoas que realmente são infectadas no Brasil. Então, é um dado assim não muito elaborado, vamos dizer assim. A gente estimou, baseado no último censo lançado em 2023, então a gente tem cerca de 1.150.000 pessoas vivendo com HTLV-1 no Brasil, que é alarmante. No estado de São Paulo, essa projeção que fizemos em 2020, aqui a gente pode destacar que a gente tem uma taxa de prevalência de 3,2 pessoas entre 1.000. E aí a gente brincou com esses dados, com o desacarme um pouquinho, para ver, pensando que 5% das pessoas, né, entre os infectados, que seriam estimados 150 mil mais ou menos, vão desenvolver alguma doença associada, e é que a gente escolheu a mielopatia, que é a doença que a gente mais vê aqui no país. A gente teria mais ou menos 7 mil pessoas vivendo com mielopatia no estado de São Paulo, que é muito. E como se dá essa transmissão? Então, existem algumas formas de transmissão do HTLV que são semelhantes ao HIV. Então, a transmissão através de relação sexual homem-homem, mulher-homem, ou homem-mulher. Então, essas três formas são muito eficientes de transmissão. A transmissão vertical, materno-infantil, então, através principalmente do aleitamento materno, através do canal de parto, e intraútero. A intraútero, ela ainda está sendo muito estudada, mas a gente sabe que os dados que a gente tem até hoje mostram que cerca de 2% das crianças vão receber esse vírus intraútero. Parenteral, então hemotransfusão, uso de drogas endovenosas, órgãos, né, que estão doados por pessoas que vivem com HTLV, através de acidentes ocupacionais e iatrogênica. Então, vou falar um pouquinho sobre cada tipo de transmissão e vou mostrar alguns estudos que a gente fez e que outros fizeram. Então, transmissão sexual, a gente tem um estudo de São Paulo, dessa coorte que o Jorge comentou no início, que quando eles começaram esse ambulatório, né, de HTLV em 1997. Então, o Arthur, que foi um aluno de doutorado do Jorge, ele estudou casais soroconcordantes e discordantes. E o que que a gente encontrou de relação, né, em relação à transmissão? Quanto maior o tempo de relacionamento, maior era a chance de ter uma transmissão entre casais sorodiscordantes. Ou seja, o HTLV está totalmente relacionado à infecção dele, à transmissão, desculpa, pelo tempo, né? Ele está à disposição, então você precisa se expor muito mais do que o HIV para que você tenha uma transmissão efetiva no caso da transmissão sexual.
Em relação aos produtos sanguíneos e órgãos doados, então hoje a gente no Brasil, né, desde 1993, então a gente tem essa portaria do Ministério da Saúde que instituiu a triagem entre doadores de sangue, de produtos sanguíneos, e em 2009 essa triagem foi estendida também para doadores de tecidos e produtos celulares. Então, o sangue e os órgãos doados, enfim, células, tecidos, eles são hoje seguros no nosso país. A transmissão vertical. Então, vou falar um pouquinho sobre a prevalência, que foi observada dessa infecção entre gestantes no nosso país. Então, como vocês podem ver, o estado da Bahia, que é o que a gente coloca de maior destaque, que a gente tem a maior número de gestantes que foram observadas vivendo com HTLV. E esses outros estados também têm uma taxa importante de prevalência, né? Maranhão, Pará. E aqui eu posso destacar o estado de São Paulo também como uma prevalência média. Então, no estado de São Paulo, foi observada uma prevalência de 0,1% entre as gestantes testadas nesse estudo de 2004. E aí, pensando nisso, existem muitos trabalhos, e no final até vou comentar um pouco sobre o que foi feito, né? Então, tem esse trabalho no Japão que acompanha uma coorte muito grande de pessoas, de mulheres, né, que viviam com HTLV. E aí eles mostram, então, a incidência de casos que foram com medidas profiláticas. Então, por exemplo, quem foi tomou leite, né, de fórmula, as crianças que tomaram leite de fórmula, teve uma incidência de 2,5% só de infecção. Enquanto o tempo de amamentação, ele está totalmente relacionado. Como eu disse na relação sexual, eu vou dizer agora aqui, né, em relação à transmissão vertical, o tempo de exposição, ele está diretamente ligado à transmissão do HTLV. Então, quanto maior o tempo de exposição ao leite materno, então quanto mais tempo a criança mama, maior a chance dela se infectar. Então, olha só, acima de 6 meses o risco foi de 20,3%. Um trabalho realizado aqui nessa corte de São Paulo, então, mostrou que o tempo, então, de amamentação, ele tinha um risco de 6 vezes. Então, a gente também encontrou isso aqui. Assim como a carga pró-viral, né, que a gente não encontra vírus livre no sangue, então a gente encontra pró-vírus, que foi grande, quando a mãe tinha uma carga pró-viral, foi de 3 vezes de chance. E ter um outro irmão infectado por HTLV aumentava em 17% a chance da criança se infectar. Esse é um trabalho nosso mais recente, onde a gente tem estudado também outros dados, né, relacionados a essa transmissão. Então, nós encontramos uma relação com a idade da mãe durante a gestação, que também foi significante. E, mais uma vez, a gente conclui que o tempo de amamentação é algo essencial. E aí a gente fez uma hipótese, né? Porque dentre esses casos nós encontramos uma tendência mostrando que o parto cesárea ele prevenia, diminuía, né, o risco de ter a infecção por HTLV. Então aqui a gente mostra essa hipótese para vocês, dizendo que como o tempo, né, do trabalho de parto ele pode também influir provavelmente nessa transmissão. Então, em resumo, quais são os riscos, né, que a gente tem já muito bem descritos em relação à transmissão vertical? Então, a amamentação prolongada, a carga pró-viral da mãe, existem anticorpos maternos, então, que são passados para o bebê, né, e eles também aumentam o risco. Existem alguns fatores genéticos que estão relacionados e fatores socioeconômicos. Então, é importante que a gente tenha medidas para aconselhar essas pessoas. Então, a primeira coisa que a gente deve fazer, isso que agora a gente vai implementar no Brasil, que é o screening de todas as mulheres em idade gestacional, né, durante a gestação, para HTLV. E se for positivo esse teste de triagem, a gente faz um exame confirmatório. Então, é importantíssimo o teste confirmatório para HTLV usando Westenblot ou Inolia ou PCR. E se positivo, a gente tem que fazer um aconselhamento dessa mãe, fazer um bom detalhamento dessa pessoa, né, clínico, para saber se ela tem alguma doença associada ou não. É importante que a gente verifique se existem alguns membros da família que também possuem, que também, né, carregam essa infecção por HTLV. E lembrando que não tem nenhum tratamento curativo para HTLV, então não tem nenhum antirretroviral específico para diminuir o vírus do HTLV, e ele não tem cura. Depois do parto, é importante que então a gente previna esse contato de sangue da célula da mãe com a célula do bebê.
E depois é importante as medidas pós-parto, que a gente interrompe, então, a lactação da mãe, fornecendo um inibidor de lactação. A gente também tem que distribuir, prover fórmula láctea, fazer, então, acompanhar essa criança e, tanto a mãe quanto a criança, se for infectada por HTLV no futuro, a gente tem que acompanhar para sempre, para ver, estudar as doenças associadas. Então, para vocês verem aqui, a gente trouxe um exemplo, né, de que as gerações são afetadas por HTLV. Então, nesse caso aqui, a gente tem uma criança com mielopatia, a avó e a mãe. Então, essa aqui é a realidade de muitas famílias no nosso país. Eu gosto muito dessa charge que o Arthur coloca na tese dele, e ele coloca assim, né, que se a gente seguir o fio da meada, que está escondido lá atrás, então a gente vai encontrar muitas outras pessoas que estão infectadas dentro dessas famílias, né, quando a gente olha essas mulheres. Então, isso é muito importante a gente ter em mente. E aí, como a gente faz esse diagnóstico? Então, quais são as opções que a gente tem para o diagnóstico? Então, para a triagem, a gente tem um ensaio imunoenzimático, o famoso ELISA, e hoje a gente já tem ELISA de quarta geração para HTLV. A gente também tem a quimiluminescência, e antigamente, hoje já não é mais utilizada, a aglutinação de partículas de látex. Os métodos complementares para testes confirmatórios que a gente usa são o Western Blot, que é o Western Blot 2.4, e o ensaio de linha, o INOLIA, que também é muito bom. Para testes de biologia molecular, a gente não tem nenhum teste comercial disponível, mas a gente tem testes in-house de PCR nested, que é feito duas vezes na amplificação do material genético, e PCR em tempo real, onde a gente consegue fazer um teste quantitativo e qualitativo dessa amostra. Quais são as populações, então, que são alvos para essa testagem? Então, eu tirei essa figura do Guia de Manejo, que foi lançado em 2021, clínico, está disponível. Depois a Maíra pode disponibilizar no site, onde tem esse Guia de Manejo clínico. Então, quem a gente vai investigar? Indivíduos com algumas manifestações clínicas que são compatíveis com doenças associadas ao HTLV, como uveíte, dermatite, bexiga neurogênica, síndrome de Sjögren e alguns sintomas reumatológicos. A gente tem que também usar para diagnóstico diferencial de mielopatias, doadores de sangue, órgãos, tecidos e leite humano, receptores de órgãos e tecidos, familiares e parcerias sexuais de pessoas vivendo com HTLV, indivíduos com infecção de transmissão sanguínea e sexual, gestantes, crianças expostas, usuários de drogas injetáveis, casos de exposição ocupacional por sangue ou material biológico, pacientes infectados por estrongiloides estercoralis, por tuberculose e pacientes com leucemia e linfoma. Então, eu trouxe aqui só uma fotinho para vocês verem a cara dos testes que a gente faz, né? Então, aqui é o que a gente faz na nossa rotina clínica do Emílio Ribas. Aqui é um teste de ELISA, né? Como fica. Aqui é um teste, não, acho que não está muito bom para ver, mas é um Western blot, então mostra as linhas aqui, as bandas reagentes. E esse era o teste que a gente usava de nested de PCR. Então, primeiro a gente amplificava o material e depois a gente conseguia determinar se era do tipo 1, ele aparecia só uma banda, e do tipo 2 era duas bandas. Então, ele é muito ilustrativo e muito simples, né? De fazer. Bom, esse é o fluxograma de diagnóstico do Emílio Ribas, que eu comentei agora, que a gente usa. Então, a gente faz ELISA de terceira geração, se negativo, a amostra é negativa, se positivo, a gente parte para um Western blot, e aí a gente vai, se for negativo, o paciente é negativo para HTLV, se for positivo, a gente vai, ou indeterminado, a gente partia para uma nested de PCR. E aí, a amostra negativa na PCR era negativa, e positiva a gente fazia, então, uma restrição de enzima para ver se era positiva para um ou dois. Hoje a gente substituiu essa parte aqui da nested por uma PCR em tempo real que faz o mesmo processo. Essa corte que a gente tem hoje, lá em 2021, desculpa, esse dado aqui ainda é de 2021, então foram testados até 2021 1.275 indivíduos, desses 230 eram negativos, que passaram lá no hospital. Para HTLV1, a gente teve 834 pessoas que estão em acompanhamento ainda hoje lá conosco. Para HTLV2, a gente tem 165 indivíduos, e é muito rara com infecção HTLV1 e 2. Então, nós só temos 6 pacientes que são co-infectados com os dois vírus.
Eu trouxe só para vocês olharem, depois vocês podem consultar com mais calma, que são as proteínas virais, né? Que o Jorge mostrou lá a carinha do vírus, que contém, então, o teste de Western blot e Norlin. Esse é o fluxograma que está nesse guia de manejo também, que é recomendado pelo Ministério da Saúde hoje. Então, tem duas opções de fluxo. Então, esse fluxo é muito parecido com esse que eu descrevi para vocês agora, que a gente faz no Emílio Ribas, né? Usando um teste sorológico para detecção da amostra. E esse, o teste confirmatório, ele é utilizando uma técnica de PCR in-house. Então, a gente pode também optar por fazer o confirmatório dessa maneira. É muito importante, então, pensar que o HTLV, como vocês viram, é um vírus que aparentemente achavam, como o Jorge falou, que não causava nada, mas ele causa múltiplas doenças, ele traz um transtorno muito grande para as pessoas que vivem com ele. Então, é importante que a gente realize um diagnóstico adequado, então, o teste confirmatório, ele é fundamental para isso. E aí, depois a gente tem que pensar que o paciente ele vai precisar de uma equipe multiprofissional para ser acompanhado. Então, a gente precisa acolher de maneira humanizada a pessoa que vive com HTLV, porque imagina, você vai chegar num serviço de saúde onde as pessoas, onde você nem sabe o que é HTLV, e hoje a gente está começando a educar, né, os profissionais de saúde para entenderem melhor. Então, tratar essa pessoa de maneira humanizada é essencial. É importante também que a gente ofereça ações educativas a população com o objetivo de diminuir mesmo o estigma e organizar o nosso serviço a fim de oferecer um manejo clínico adequado. É importante que seja discutido os casos regularmente, porque, como vocês viram, é muito complexo o manejo desse indivíduo, né? E que, enquanto profissionais da saúde, a gente se mantenha sempre atualizado no assunto. Então, diante de tudo isso que eu falei, o que que a gente pode fazer, né? O que que foi feito que foi um sucesso? Então, eu trouxe aqui um exemplo de sucesso para vocês, do Japão. Então, as políticas de saúde que foram implementadas lá no Japão que deram super certo. Então, primeiro eles começaram, como o Jorge falou, com um banco de sangue, e aí eles testaram, os doadores de sangue, os doadores de órgãos e tecidos, e depois eles implementaram a testagem universal no pré-natal. Não só isso, eles foram também buscar essas famílias de pessoas que foram identificadas positivas. Né, durante essa triagem de pré-natal. A partir daí, o que que eles fizeram? Entre essas gestantes, eles forneceram então inibidores de lactação de fórmula láctea para as crianças que foram expostas, e aí eles realizam um rastreio dessas crianças. Então, eles vão acompanhar essas crianças até os 4 anos de idade para que seja feito então um diagnóstico final dessa infecção. Outra coisa que eles fizeram, eles começaram a notificar compulsoriamente, tanto todos os casos que foram confirmados, então vamos deixar isso muito claro. Eles fazem testes confirmatórios, não só o teste de triagem, para notificar. Depois, eles também notificaram as doenças associadas. Por último, agora muito recente, eles criaram um banco de dados de amostra nacional. Então, eles centralizaram todos esses dados dessas pessoas que foram aqui. Notificadas, né? Então, para gerar então respostas mais assertivas para medidas de saúde pública cada vez melhor implementadas. Então, qual foi o resultado disso? Na década de 80, a prevalência no Japão era de 1,2 milhões de pessoas, muito semelhante do que a gente tem hoje no Brasil. Depois que eles fizeram essas implementações que eu disse atrás, né, baseado em muita evidência que eles produziram, hoje, a prevalência gira em torno de 500 a 600 mil pessoas, ou seja, a gente teve 40% de diminuição do número de casos. Por fim, eu quero fazer uma propaganda, então, vou fazer duas propagandas. Aqui a gente tem um livro, né, escrito baseado nesses 30 anos quase de acompanhamento de pessoas que vivem com HTLV no Emílio Ribas. A gente só tem 20 unidades, então, se você tiver interesse, aqui está o QR Code para vocês entrarem em contato para comprar esse guia de manejo. É um livro que fala sobre o manejo multidisciplinar de pessoas vivendo com HTLV, e ele foi escrito pelo professor Jorge Casseb e toda a equipe que acompanha lá os pacientes do Emílio Ribas. Eu quero também fazer propaganda do nosso HTLV Channel, que eu faço em parceria com a doutora Carolina Rosada, da Imperial College de Londres, e lá a gente posta diariamente, quando possível. Hoje já não está tão diariamente, mas
tudo que sai a respeito de HTLV. Então, a gente coloca artigos científicos, a gente fala um pouco sobre as políticas que estão sendo desenvolvidas, né, e implementadas no Brasil e no mundo. Então, vocês podem seguir a gente lá para conhecer um pouquinho mais do trabalho e aprender um pouquinho mais sobre HTLV. Por fim, muitos desses trabalhos que eu mostrei foram feitos por essas pessoas incríveis. Então, do lado esquerdo aqui, a equipe do Emílio Ribas, então a Rosa Marcuso, a doutora Jerusa Smith, que é neurologista, a doutora Yuko, que ela é do Hemocentro de São Paulo, que acompanha muitas pessoas com ATL, doutor Arthur, que foi um dos pioneiros aqui no nosso grupo que estuda as famílias da transmissão vertical, ele está hoje em Maceió, e o doutor Augusto Penalva, que é o chefe da neurologia nosso, que acompanha essas pessoas junto com o Jorge desde 97. E esse lado aqui direito é nosso time do laboratório, que nos ajuda então a fazer toda essa parte de padronização de exames e marcadores de prognóstico para HTLV. Então, muito obrigada. Era isso que eu tinha para falar. Passar para Carmen. Obrigada, Jorge. Obrigada, Tatiane, pela excelente apresentação. Muitos elogios, o pessoal aqui falando muito. Pessoal, a gente está com 300 pessoas, 300 pontos que a gente chama, porque às vezes pode ser que um ponto tenha mais pessoas, né? É só para dizer que nós temos pessoas de vários estados, não só do estado de São Paulo. Teve uma divulgação, o Ministério divulgou também para outros estados, então a gente está com bastante divulgação em outros estados também. A gente vai começar a responder as perguntas agora. Eu gosto muito de deixar gravadas essas perguntas, então a gente lê o que as pessoas falaram, porque essa web está sendo gravada e vai ficar disponível no YouTube depois, tá? Então a gente tem uma série de perguntas que foram sendo feitas e vão continuar mais perguntas. Agora a Ângela vai começar a pegar as outras daqui para frente, né? Então, o pessoal estava falando, já começou assim: a rede farmacêutica está adequada para possível aumento do consumo de inibidores de lactação? Está adequada, viu, gente? Fica tranquilo. Isso daí é até a Maíra Aragão. Eu vou ler porque a Maíra até já respondeu, né? O fluxo de testagem da gestante está sendo discutido com a SAPS, que também perguntaram lá. Para ser inserido no pacote do pré-natal e a parte da triagem sorológica ainda não existe um teste rápido para HTLV. Não tem teste rápido para HTLV, tá? Por enquanto é o ELISA ou a quimiluminescência, que isso vai ser feito, vai entrar no pacote do pré-natal, como a Maíra falou, vai ser de responsabilidade dos municípios. E a confirmação vai entrar na rede, muito provavelmente, do LACEN. Então, é isso que está sendo feito hoje no Ministério, que ele está arrumando, organizando esse fluxo laboratorial, tá? É importante vocês saberem que tudo isso está sendo desenvolvido. Não dá para a gente, eu queria ressaltar uma fala da Tati, que é muito importante, não dá para a gente classificar aquela mulher, a gestante, como portadora ou infectada pelo HTLV só com o teste de triagem. É necessário que a gente tenha o confirmatório, porque isso a gente tem observado nas reuniões que a gente tem acompanhado aqui em São Paulo, que às vezes ela faz um teste de triagem, dá positivo, a equipe médica, a equipe de enfermagem, o pessoal não sabe o que fazer com ela e fica assustado e assusta a paciente, já dizendo que ela está com HTLV. Não quer dizer que ela esteja com HTLV, gente. Então tem que tranquilizar o paciente, tem que conversar, tem que fazer um acolhimento com esse paciente. E orientar que tem que ser feito o teste confirmatório, tá? Só depois de um teste confirmatório que a gente vai poder dizer se ela está ou não com HTLV e as medidas que a gente vai tomar daqui para frente. Então, é muito importante que vocês confirmem o diagnóstico, tá? Aí a Maíra também colocou que os encaminhamentos às pessoas com HTLV eles precisam ser definidos em cada município e estado. Sim, como tem vários estados aqui, como tem vários municípios assistindo, a gente no estado de São Paulo a gente está começando já a desenhar essa rede. Então fiquem em São Paulo, eu posso falar por São Paulo, fiquem aguardando, porque a gente já começou a desenhar essa rede no Programa Estadual de STIs, já fizemos reunião com Emílio Ribas, que é um ponto importante de referência para o Estado de São Paulo. Conversamos com as médicas do Ribas, com a doutora Carolina, com a doutora Aline, a doutora Denise, as meninas que estão atendendo gestante, criança exposta. A gente vai começar pela rede da gestante da criança exposta, tá? Muito provavelmente essas crianças vão ser acompanhadas nos nossos sais, como a criança
doença exposta ao HIV, tá? A gente vai fazer um acompanhamento semelhante, a gente compartilhado com a atenção básica, tá? Importantíssima, a atenção básica vai acompanhar a parte da puericultura das crianças expostas. Tudo isso a gente vai colocar, quanto vai ser esses times de acompanhamento. A gestante também será compartilhada, ela é o pré-natal na atenção básica e no SAI, a gente vai mandar tudo isso para vocês. Então aguardem que tudo isso, a rede está sendo mobilizada e está sendo elaborado toda essa parte da rede. Então, para São Paulo, aguardem que isso vai estar acontecendo. E aí cada estado e cada município vai poder, como a Maíra colocou, fazer o seu papel, né? Agora vem uma pergunta para os nossos especialistas, né? Por favor, qual é o tempo médio para ocorrer a transmissão sexual do HTLV em soro discordante na pesquisa realizada? Veja só, esse dado ele é muito difícil. O primeiro trabalho, acho que o único assim de longo prazo foi no Japão. Aí mostrando que na verdade ao longo as mulheres eram muito mais infectadas do que os homens ao longo do tempo, chegando até 50%. Agora, em relação o homem se infectar era menos de 1%. Bem, no trabalho do Arthur a gente viu diferente, inclusive outros trabalhos também no Brasil mostrando mais ou menos uma média de 40%, tanto do homem quanto de transmissão para a mulher. Então, assim, a gente percebe claramente que a transmissão heterossexual é possível e as duas vias são importantes também. Uma outra pergunta aqui é: atualmente o rastreio tem sido feito somente em gestantes? Como a Maíra já até colocou aqui, não, começou, vocês viram, começou com um banco de sangue, com doador, em 93. Então, assim, primeiro começaram com os doadores, agora que a gente está passando para gestantes esse rastreio, tá? E a Maíra já tinha comentado aqui, não só em banco de sangue, quanto em doadores de órgãos também, banco de leite também, viu, gente? Também é feito esse rastreio, tá? Agora, pergunta para os nossos especialistas: anticorpos maternos não deveriam proteger o bebê? Ótima pergunta, viu? Porque a gente sabe, por exemplo, no sarampo, né, a transmissão, de anticorpos, ela protege o bebê até mais 8 ou 9 meses. Tanto é que a vacina, né, do sarampo geralmente é feita nesse período, né, após a queda. Mas a gente não tem essa resposta imediata. A gente percebe que a transmissão também dos anticorpos acontecem em HTLV, tanto é que nós temos que esperar algum tempo, um ano ou até 1 ano e meio, para que esses anticorpos da mãe desapareçam, né, da criança e a gente possa fazer o teste e dizer, olha, esse positivo, né, esses anticorpos não são da mãe, são da criança. Mas há uma angústia muito grande, né, de quem é portadora, né, da mãe, da família, para descobrir se esses anticorpos são da criança ou não. Lembrar que quando a gente testou adultos, só 15% dos filhos de mães positivas foram positivas de fato, entendeu? Então, 85% não é positivo. Vale também, é importante, os estudos que a gente está pretendendo fazer nessa fase, para diminuir essa janela, né? Essa angústia, né? Porque o vírus ele não vai causar doença nesse período rapidamente, né? A maioria, quando acontece, é muito raro. No Emílio Ribas, nesses, sei lá, 20 anos que a gente faz o ambulatório lá, tivemos poucas crianças que desenvolveram, né? Já uma doença neurológica ou mieloma. Então, o estudo do PCR, por exemplo, nessa fase, onde você vai procurar o DNA do vírus, né, do HTLV nessa fase, ainda não está bem estabelecido. Em HIV, sim. Mas a HTLV precisa de novos protocolos para identificar qual é o melhor período e a sensibilidade e especificidade do teste. Outra pergunta para vocês aí: o tipo de parto influi a transmissão vertical por HTLV? Essa eu vou responder. Então, o último que a gente fez mostrou uma pequena evidência de que o parto cesárea realmente vai prevenir essa transmissão. Então, como a gente não, diferente do HIV, que a gente tem medidas profiláticas durante a gestação, né, que a gente fornece antirretroviral, o HTLV a gente não faz isso, então eu acho que sim, seria interessante se for possível, a gente implementar a cesárea, mas o parto cesárea, mas enfim, ainda precisa mais estudos para que a gente possa determinar esse risco real. Lembrar,
que o residual, evitando a alimentação, é 2 a 5%, entendeu? Então, é muito raro acontecer isso. Então, a gente colocou essa questão nesse artigo, saiu uma revista bem importante. Acho que seu microfone está fechado. É o microfone. Fechado, tá aparecendo só eu. Não está, não, Tati. Jorge, repite o que você respondeu, porque seu microfone estava fechado, por favor, para ficar gravado. Agora está me ouvindo? Sim. Ah, ok, desculpa. Então, na verdade, quando a gente fez esse trabalho, teve um resíduo, vamos chamar de transmissão, né? Que aí talvez a hipótese era que foi durante a gestação, e com o tempo da cesárea, poderia diminuir essa exposição do bebê, entendeu? A gente percebeu já também, tudo junto com o pessoal da Carolina do Norte, que tem vírus na placenta, tem vírus no vírus, em outras regiões, trofoblastos, e esses vírus podem ser transmitidos. Porém, foram 2% só. Então, não dá para a gente dizer que, de fato, isso é protetor e o custo disso vai ter que ser visto em termos de saúde pública. Então, primeiro, a gente tem que estabelecer se, de fato, a gente inibindo a transmissão de 5%, 2%, é razoável fazer cesárea. Então, esse dado ainda não é tão importante como a inibição da lactação. Tá bom? É, obrigado, Jorge. Eu queria também ressaltar essa questão da cesárea, porque assim, a gente ainda precisa tomar cuidado em termos de ter certeza nessa indicação, né? Então, quando tivermos certeza, a gente vai indicar. Hoje, por exemplo, o HIV já mudou muita coisa. Hoje, o HIV é possível você fazer parto normal, se a mulher está com carga viral indetectável, em uso de TARV. Então, a gente precisa sempre tomar cuidado para ter certeza nessas indicações. É, tem uma pergunta aqui que ele fala o seguinte: recomendação será realização no primeiro trimestre da testagem para gestante e haverá repetição no terceiro trimestre, como fazemos para o HIV, já que o aleitamento deverá ser suspenso. Então, gente, a indicação vai ser no primeiro trimestre ou na entrada do pré-natal. Não vai ter uma repetição, tá? Então, é importante que a gestante, quando ela entrar no pré-natal, a gente faça já o tenta já fazer o diagnóstico, porque a gente fazendo o teste de triagem vai ter que fazer o confirmatório. Isso leva um tempo, né? De fazer o exame e tudo mais, poder preparar. Não vai ter a repetição no terceiro trimestre, no final, se ela acabou entrando no começo da gestação. Então, é uma testagem, o previsto é uma testagem no pré-natal que foi aprovado pela Conitec, tá? Então, é diferente um pouco do HIV, não dá pra gente comparar, gente, não dá muito pra gente comparar com HIV, sabe? A gente tem alguns hábitos em relação ao HIV que a gente vê o pessoal comentando: ah, eu vou fazer carga viral para criança, para HTLV, quando ele nasce na maternidade. Não, isso não é igual ao HIV. Tem um perfil diferente do HIV, tá? Tem coisas que são diferentes. Então, a gestante vai fazer a testagem na entrada do pré-natal, quer seja no primeiro trimestre, idealmente é que seja no primeiro trimestre, para dar tempo de fazer ao confirmatório e também de começar a sensibilizar a mulher em relação ao aleitamento, de encaminhar para o nosso SAI, que a gente vai estar montando essa rede, de fazer uma conversa compartilhada com o SAI, né, de orientar, de ver se essa gestante tem outros filhos que talvez vão ter que ser testados. Então, tudo isso tem um processo na linha de cuidado que a gente está começando a desenhar aqui em São Paulo para o programa, para o estado de São Paulo, tá? Então, é importante, e o Ministério vai estar fazendo a mesma coisa a nível nacional, tá? Isso também está acontecendo a nível nacional. Tainá, É, posso só fazer um complemento do que você disse? Porque, assim, só para vocês entenderem, é uma coisa que a gente quis frisar aqui: a transmissão do HTLV, ela depende do tempo de exposição. Então, é o tempo de exposição sexual, tempo de exposição aleitamento, tempo de exposição. Só produto sanguíneo que não, é claro, porque é uma quantidade muito grande de células infectadas que vai infectar a pessoa. Mas as outras formas é isso, é diferente do HIV. Por quê? Porque o HTLV é um vírus intracelular. Então, como o Jorge explicou, a gente precisa de contato célula a célula para a gente ter essa transmissão e isso leva tempo. Então, você precisa se expor muitas vezes, por muito tempo, geralmente, para que isso aconteça em geral. Então, é por isso que é ideal que seja testado no primeiro trimestre e talvez na maternidade, mas o risco da gente ter uma soroconversão, nesse caso, para HTLV, ele é menor. Agora, uma outra coisa que não, a gente nunca discutiu, não foi falado, que é importante a gente
considerar é o pré-natal do homem. Então, se o parceiro sexual for positivo para HTLV e eles continuarem tendo relação sexual desprotegida, ela está exposta ao tempo, à gestante, e ela pode sim ter esse risco. Então, no futuro, pensar em incluir no pré-natal do homem a testagem para HTLV, acho que seria interessante. É sim, bem lembrado, Tatiana, acho que isso é importante e a gente agora, porque, gente, a gente está começando agora do zero, né? Então, a gente começa, quando você começa, que nem aquele novelinho de lã, a hora que você começa a puxar, você vai vendo que você tem um monte de coisa para fazer. A gente está começando com a gestante, com a criança exposta. Eu falo que é um degrau de cada vez para a gente poder fazer bem feito. E acho que o pré-natal do homem, sim, vai ser um outro momento, uma outra coisa importante para a gente começar a investigar isso que a Tatiana falou, é fundamental, gente, é importantíssimo. Se ele é positivo, a gente vai precisar tomar cuidado da nossa gestante, que é soro discordante. Então, a gente vai precisar realmente trabalhar isso em prevenção, em aconselhamento, numa série de situações que, né, nós vamos estar ganhando dia a dia aí, experiência inclusive, né? E mudando, que os protocolos vão sendo atualizados a cada momento, tá? A gente vai ter que soltar um inicial, aí daqui a pouco vai ter um outro mais aperfeiçoado. Então, a gente vai começar em cada momento. Aí tem uma pergunta aqui. Se chegar a parturiente na maternidade sem o pré-natal, sem exame no pré-natal, será obrigatória a investigação do HTLV para o pediatra liberar o aleitamento? Gente, não vai dar para fazer isso porque o HIV tem teste rápido, você faz no momento do parto, se ele der negativo, você já inicia o aleitamento. O HTLV não tem teste rápido. Então, se ela chega sem esse diagnóstico, a gente vai acabar liberando o aleitamento. Depois eu quero que a Tatiane faça esse comentário também em relação à questão do aleitamento, tá? A gente vai acabar liberando o aleitamento e vai fazer o diagnóstico, vai fazer o teste, tá? A gente ainda tem um determinado tempinho para a gente poder fazer e correr com o diagnóstico, tá? Não é que eu também vou fazer o teste, vou esperar 6 meses para conseguir esse diagnóstico e deixar a criança mamando esse tempo, não. Mas eu posso pedir o exame, libero a amamentação e corro com uma semana, 15 dias no máximo, para poder ter o diagnóstico em mãos. Eu queria que a Tatiana também fizesse um comentário sobre isso, porque eu tenho que tomar cuidado com medidas que eu tenho como pediatra, eu tenho algumas preocupações. Por exemplo, eu faço um teste de triagem. Não, tá, não é confirmatório. Ela vai para o trabalho de parto. Eu vou já suspender o aleitamento materno enquanto eu aguardo o confirmatório? É tudo muito discutível ainda, tá? Eu, como pediatra, acho interessante que a gente não suspenda esse aleitamento de imediato e que corra atrás do confirmatório. A gente teve uma experiência dessa em Araraquara, em que a gente conseguiu o confirmatório em uma semana e era negativo. Então, a gente tem que tentar essa coisa, porque como a Tatiane falou, tem esse tempo de exposição. Então é importante que a gente corra com os testes, mas que a gente também proteja o bebê em relação ao aleitamento materno, né? Então eu queria que a Tati comentasse também isso aqui, desse time que a gente tem um período para poder fazer esse diagnóstico para quem chegou nesse momento sem o diagnóstico na maternidade confirmado. Eu vou Eu vou comentar e o comentar e o Jorge Jorge também vai também vai comentar. comentar, ele quer fazer uma adição. Sim, é igual eu falei, o tempo está totalmente relacionado. Então, o diagnóstico, tudo depende de como a rede vai se organizar, então acho que tem que esperar o confirmatório para a gente suspender uma amamentação, seja ela em 3 meses, se a gente conseguir, seja ela na maternidade. Só que, claro, se você vai fazer esse diagnóstico na maternidade, você tem que diminuir esse tempo, né? Você não vai poder esperar 1 ano para depois ir lá atrás da criança. Então, a rede vai ter que ter uma agilidade para fazer esse diagnóstico da mãe, né, que chegou ali sem pré-natal no momento do parto, para que a gente diminua esse risco da criança. E aí eu realmente não sei dizer como que funciona essa organização. Mas eu concordo com a Carmen, eu acho que é isso mesmo, Carmen, não suspenderia. Essa questão da triagem, né, é muito importante. Por exemplo, eu recebi mensagem, acho que da Amazonas, eles têm tido lá na quimioadolescência muito falso positivo, assim, bolsas descartadas grande. Então, para banco de sangue, de fato, é importante a sensibilidade, porque a gente não quer que a bolsa seja utilizada. Mas, assim, a gente tem tempo, faz o ELISA, né, que é mais específico, e acaba tendo essa abordagem, entendeu? Então, um teste de quimioluminescência positivo, né, tem que ter todo esse cuidado para evitar descarte ou mesmo dizer que a pessoa está infectada ou não, tá bom?
Eu tenho uma pergunta, não é nenhuma pergunta, é um comentário do professor Geraldo Duarte, e eu que gostaria de também ouvir a opinião tanto dos especialistas, doutor Jorge, da Tati, e também depois aqui dentro, as meninas do Adolfo Lutz também, tá? Eu vou pedir para que sejam compartilhadas essa resposta, vou passar primeiro para os especialistas, depois eu gostaria que as meninas do Lutz também fizessem esse comentário. Doutor Geraldo coloca assim: o fluxo que confirma a infecção com técnicas de biologia molecular ganha tempo, agiliza o processo e acaba reduzindo custos. Então, eu gostaria que vocês comentassem isso, tanto o doutor Jorge, a Tati, como a Raquel e a Gisele aqui também. Então, primeiro eu vou passar para os especialistas, depois eu vou passar para as meninas do Adolfo Lutz, porque eu acho que isso é importante a gente fazer uma discussãozinha, tá? De Doutor Jorge. fato. É, eu acho Eu que acho posso que dizer de de fato fato. que A gente tem assim visto que a possibilidade de você fazer o teste molecular, ele é assim, realmente é bom. Porém, você tendo o ELISA de terceira geração até de quarta e tendo o S-Blot, eu acho que já resolve 99% dos casos, entendeu? Tem que esperar a criança ter uma maturidade do seu próprio sistema imunológico, né? 18 meses, não ter ansiedade nessa espera, e aí a gente consegue resolver a maioria dos casos. Eu acho que mais é uma questão da logística em si, né? De realizar o teste molecular. E aquilo que eu falei, não existe teste molecular comercial à venda no mercado. Então, é uma coisa in-house, né? Todo lugar que está preparado para fazer. E a gente está com a especialista aqui do Adolfo Lutz, que vai falar agora em seguida, que desenvolveu uma técnica que eu defendo por aí em todos os comitês que eu faço parte, que realmente é uma técnica in-house extremamente reprodutível. Só que depende de muitas coisas. Então, eu não sei se a rede, no país, e pensando agora em país, não sei em São Paulo, ela estaria preparada para fazer esse diagnóstico em larga escala. Enfim, eu acho que a Gisele pode comentar um pouco agora sobre. Eu achei interessante chamar a pergunta. A Gisele está aqui do meu lado, ela vai comentar, porque eu também gostaria que ela lembrasse, que ela chamasse a atenção da questão do transporte, né? Que também isso é uma das coisas mais cruciais em relação à carga, aos PCRs aí. Gisele. Bom dia. Bom, em relação ao teste molecular, sim, existe um organograma que mostra que se você tem acesso a ele, você reduz custo. E ele é rápido. Porém, a complicação do teste molecular, que a gente ainda está trabalhando nisso para tentar resolver, é a amostra. Porque você tem que fazer a separação, deste sangue para pegar as células mononucleares em até 24 horas. Então, esse que está sendo o nosso empecilho. Como chegar, fazer a coleta, se possível, encaminhar no mesmo dia para que o laboratório consiga fazer isso. Para lugares próximos ou para um ambulatório, isso é fácil. E para lugares distantes. Então, a gente está tentando trabalhar e ver uma logística para facilitar isso. Portanto, neste momento, o confirmatório pelo Western Blot ou pelo ELISA, que seria o teste sorológico, ele já acompanha um fluxo bem determinado. Mas, para aqueles que têm essa facilidade de encaminhar essa amostra em até 24 horas, sim, seria mais custo-benefício fazer a PCR. Então, mas aí eu vou fazer um parêntese, depois a Maíra, se ela está presente, ela pode comentar também, é que o Ministério vai ter que fazer um fluxo nacional, considerando todas as regiões do Brasil, considerando todos os estados e todos os municípios. Então, Maíra, você quer fazer algum comentário sobre essa questão? Porque isso também está sendo já discutido no Ministério. Sim, a gente está realmente discutindo com a CGLAB. A gente tem uma rede de laboratórios já muito bem estabelecidas para HIV, hepatite, e que agora eles também estão fazendo teste de biologia molecular de clamídia e gonococo. E a gente entende que esses fluxos que já tem para essas outras ISTs podem, em algum grau, fazer parte também do HTLV. Mas, assim, como o PCR ainda é uma coisa in-house, talvez locais que já têm isso estabelecido possa ser um pouco diferente, mas talvez não seja a realidade como um país ainda, em que talvez fique mais no Western Blot, no Linolia, que a gente realmente ainda vai
está discutindo esses confirmatórios. Mas São Paulo, às vezes, tem esse diferencial que pode ser pensado, às vezes não toda São Paulo, às vezes a área metropolitana da cidade de São Paulo ou todo o estado. Eu acho que São Paulo tem um diferencial aí de know-how, mas como o país todo, realmente a gente tem que discutir como fazer. A gente acha que o PCR, talvez, inclusive em São Paulo, pode ser muito interessante em alguns casos específicos. Por exemplo, quando ainda continua dando indeterminado, um Western blot, linolia numa gestante, em que a gente não tem um tempo muito longo para esperar mais 3 meses. Então, a gente entende que tem ainda casos que a gente talvez precise realmente da ajuda e da expertise aí de São Paulo, mas que a rede como um todo, a gente entende que tem uma rede laboratorial bem definida e que talvez seja o mais factível nesse momento e que pode mudar no futuro próximo. A gente tem um teste rápido sendo em pesquisa, a gente tem os avanços de teste de biologia molecular, então eu acho que a gente trabalha com o que tem agora e vai avançando, né? Só para complementar o que a Mayra comentou, sim, todos os casos nos quais o teste confirmatório pelo Western blot ou pelo LIA derem indeterminado ou não conseguir definir se HTLV1 ou 2 ou inconclusivo, aí sim, nesses casos, é aconselhável que faça-se uma coleta e a gente vai trabalhar para que essa coleta ou essa separação das células ocorra em algum ponto, para que a gente consiga ter essa amostra para confirmar pela PCR. Aí a PCR ela é fundamental para a gente colocar isso e deixar tanto a gestante quanto o acompanhamento desse paciente com consciência o que fazer com ele. Por Oi, isso que eu. Gisele, fazer um comentário aqui, e a gente precisa deixar claro que o diagnóstico do HTLV é um pouco complexo. Às vezes a gente tem casos de indeterminado, o teste, por exemplo, o Jorge falou da quimioluminescência, é muito sensível, então a gente tem muito falso positivo ainda. Então a gente tem ainda muita dificuldade nesse diagnóstico, né? Então vai ser um desafio agora que a gente vai fazer em larga escala, com certeza. Porque a gente vai enfrentar isso, né? E eu vi uma pergunta no chat perguntando: ah, mas por que que vocês estão falando de HTLV2, né? Porque vocês querem saber se é HTLV2? Na verdade, acho que a gente não está tão preocupado em subtipar o vírus, se é tipo 1 ou tipo 2. Na verdade, a gente está mais preocupado em confirmar os casos infectados por HTLV. E depois, eu acho que durante o manejo clínico, que aí a gente vai abordar essa questão se é o vírus tipo 1, vírus tipo 2. A princípio, nossa meta, eu acho que é identificar a infecção por HTLV. Eu concordo com a Tatiane, queria ressaltar isso também, que assim, a nossa meta é confirmar, e aí assim, e confirmar num tempo hábil, um tempo bom no pré-natal, para que ela chegue no parto sabendo que nós vamos inibir a lactação e a gente vai cortar a cadeia de transmissão utilizando a fórmula. Então, aqui tinha uma pergunta que ele fala, levando em conta o caráter socioeconômico da doença, existe um plano para inibição da lactação, existe um plano para suprimir essa situação, o banco de leite. Gente, já existe isso, a distribuição de fórmula para todas as mulheres gestantes, todas as parturientes, para todas as crianças expostas ao HTLV, que hoje a gente atende quando faz o diagnóstico, já é fornecido. O programa de AIDS de todos os estados, municípios, ele fornece a fórmula, já está dentro do pacote do HIV-AIDS também o HTLV. Então, essas mulheres, quando conseguem a confirmação do diagnóstico, que vai suspender o aleitamento materno, a gente vai fornecer a fórmula. A fórmula já é para ser fornecida na maternidade. Tá? E depois continuar sendo seguidas e fornecida a fórmula láctea infantil para essas crianças. Então, é importante ter isso em mente que a gente vai fornecer. É importante, por que que eu estou querendo bater muito nessa questão do diagnóstico e é importante que a gente busque as gestantes logo no começo do pré-natal, por conta desse time. A gente vai fazer um teste de triagem que vai ser feito pelo município, né, no laboratório municipal, que é o ELISA, ou o quimiluminescência, que é mais sensível que o ELISA ainda, então vai ter muito
podemos ter muitos falsos positivos, a gente precisa fazer o confirmatório com o blotter e no Li a princípio, tá? Então, esse confirmatório pode demorar um tempo entre colher, levar, então a gente vai ter que ser muito ágil na rede, tipo, eu não posso deixar essa gestante com resultado de exame. Ah, veio um positivo na triagem, eu vou esperar a próxima consulta dela para colher. Não, já veio esse resultado, eu convoco esta mulher, colho o exame, já encaminho para a sorologia confirmatória. Fico atento olhando o resultado. Veio positivo, convoco esta mulher fora do horário, das datas programadas para o retorno dela, para tentar já dar o resultado e começar a trabalhar a questão do aleitamento, da orientação e tal. Deu negativo confirmatório? Ok, ela vai permanecer seguindo no pré-natal dela normal, eu não vou precisar repetir. Se esse Western blot deu, ou Inolia, que é um confirmatório, deu indeterminado, aí a gente vai ter que fazer um outro teste, como a Maíra falou, a gente não vai poder esperar um tempo enorme para repetir esse daí, aí nós vamos ter que fazer provavelmente um PCR mesmo. Então, vocês imaginam esses times de exames na rede? Então, é importante que a gente sempre fique atento aos resultados do exame, tá? E tomar muito cuidado, que a gente tem visto pessoas que estão fazendo teste de triagem, dá positivo, já suspende o aleitamento materno e a gestante fica sem saber se ela é positiva de verdade. Então, é isso que nós precisamos trabalhar, essa questão do acolhimento, não assustar a gestante ou a parturiente com relação ao resultado do exame e tentar confirmar esse exame. A gente vai estar tentando trabalhar aqui em São Paulo até como um estudo. Eu vou dar um spoiler aqui da Gisele, porque eu sou bocuda, eu não aguento, sabe? Essa coisa vai me dando coceira, né? Mas a gente está aqui batalhando, e hoje a gente, até antes de começar a reunião, a gente estava até discutindo isso, talvez a gente consiga o material que ela está precisando. A gente está querendo testar com determinados tubinhos aí, que podem talvez ajudar no transporte para o PCR. Talvez a gente não precise separar os produtos, centrifugar e etc. Talvez a gente consiga fazer esse transporte até 10, 12 dias, né? Então, a gente está tentando testar as melhores práticas, a melhor forma de poder tentar confirmar esse exame com menor custo, obviamente, porque isso a gente vai contar com um número de falso positivo grande, então a gente vai ter que ter um menor custo também para isso, mas não deixar nenhuma mulher sem confirmatório, nenhuma, tá? Então isso é muito importante. E aí eu vou passar agora tem uma pergunta aqui, tem mais uma pergunta aqui. Haverá recomendação de testagem retroativa das pessoas portadoras de mielopatia, linfoma, leucemia? Eu gostaria que os especialistas comentem, porque eu acho que isso meio que já está meio na rotina, né? Então, eu queria que o Jorge falasse sobre isso. Já tem alguns anos que o grupo, né, de transplante nacional já tem uma portaria. Então, isso já está resolvido. A Ângela, espera um pouquinho só. Gisele quer comentar? Gisele vai fazer... Não? Não, pergunta. Ah. Depois eu complemento. Então, pode fazer. É que aqui no chat tem uma colocação da Leida Macena, que ela fala, com o resultado positivo na triagem, o laboratório não teria que realizar o teste complementar na mesma amostra com Western blot ou Inolia? Sim, seria perfeito. Se a gente conseguir que essa amostra utilizada de soro na triagem fique armazenada adequadamente, essa mesma amostra pode ser encaminhada para o confirmatório, evitando aí que ter novamente que reconvocar essa paciente para o teste. Pode ser realizado na mesma amostra de soro. Mas não é necessário. Pode ser outra também. Desliga o microfone. Desliga um dos microfones aí que está com som. É microfonia. Repete, por favor. Tem um comentário da professora Adélia aqui no chat falando sobre a quimioluminescência, né? O porquê que a gente tem uma quantidade de falso negativo. E aí, em relação ao cutoff, né? O limiar de detecção do teste, que ele é muito baixo e aí acaba tendo maior sensibilidade, por isso que a gente tem. Então, o que foi solicitado já nessas reuniões que a gente tem tido no Ministério? Nós solicitamos uma revisão da bula do teste para que a gente consiga adequar esse cutoff e diminuir o número de falsos positivos. Então, isso vai demorar, acho que, um pouco ainda, mas tem vários estudos já mostrando isso, conforme ela disse, e a gente está tentando trabalhar para ver se consegue alguma resposta mais assertiva para que a gente melhore essa questão do diagnóstico de triagem.
colocação que, de certa forma, a Maíra já foi respondendo no próprio e-mail e a Carmen, né? Que vai ter treinamento, capacitação de profissional de saúde para atender a gestante com resultado positivo na rede de saúde, né? São várias questões. Vai ter, e como que vai ser o fluxo, e como isso. É o que a Carmen colocou, né? Isso tudo vai estar saindo nas notas informativas, né? Todo o fluxo vai estar sendo construído. Pergunta sobre a questão da a linha de cuidado da criança exposta ao HDLV, por via vertical, né? Também. Eu acho que assim, tem várias coisas que foram colocadas aqui, de uma certa forma, já foram respondidas, né? Eu acho que assim, eu queria só dizer para vocês que assim, nós montamos um grupo aqui em São Paulo, a gente está chamando de GESP HTLV, né? GESP TV HTLV, né? Então, esse grupo é um grupo de estudo do Estado de São Paulo para a transmissão vertical do HTLV. Esse grupo, a gente conta com a Tati, com o Caceb, com o pessoal do LUT, saúde da mulher, saúde da criança, porque a gente não pode estar separado. Essa mulher vai entrar pela atenção básica, né? Então, assim, a nossa maior, uma importância muito grande nós estarmos centrados, concentrados na atenção primária à saúde, porque é a nossa porta de entrada do pré-natal desta mulher. Então, a gente começou a fazer uma discussão já no programa de São Paulo, com o Emílio Ribas, com o Adolfo Lutz, a gente está ampliando essas discussões. A gente começou a escrever esse. O Jorge e a Tati são muito rápidos no gatilho, eles já começaram a desenhar um draft, e a gente está nesse draft, a gente já está começando a colocar. Nós vamos colocar a parte da linha de cuidado aqui para o estado de São Paulo, da criança exposta, da gestante. A gente vai estar colocando tudo isso que vocês estão perguntando. A gente não está querendo divulgar ainda, porque a gente, antes de divulgar, a gente também tem que fazer capacitação para esses pontos, para determinados pontos de atenção, né? Então, a gente, como eu falei, provavelmente a criança exposta será acompanhada no SAI como HIV, mas compartilhado com a atenção primária à saúde na puericultura. Só que, para poder isso tudo estar sedimentado, a gente tem que fazer uma web, uma capacitação para os SAIs e orientar o que é que eles vão fazer com essa criança, que exames que eles vão pedir, como será o acompanhamento dessas crianças que a gente vai estar escrevendo, compartilhado com quem já tem de criança exposta hoje, que são as meninas do Emílio Ribas. A gente já tem uma turminha que está atendendo criança exposta e criança com HTLV. Aí, se essa criança, por exemplo, for positiva, a confirmação dela, o que que nós vamos fazer com ela? Então, a gente também já está indo, tentando já ir para um pouquinho para frente nesse aspecto. A gestante, a gente vai fazer também um acompanhamento compartilhado. O pré-natal será na atenção primária à saúde e ela vai provavelmente passar numas três consultas no SAI até o bebê nascer. A primeira consulta para confirmação, a segunda consulta para questão de discutir aleitamento materno, ver se ela tem outros filhos, fazer investigação. A gente vai estar escrevendo esse ponto aí e ela vai ser acompanhada por umas duas, três consultas no SAI, periódico, assim, nesse intervalo da gestação. Então, tudo isso a gente está escrevendo. Quando a gente terminar esse protocolo, a gente vai fazer uma web, né? Primeiro a gente tem que amarrar as pontas, né? Aí a gente vai fazer uma web com esses pontos todos, né? Chamando o SAI, chamando o pessoal que atende, para poder fazer uma capacitação e poder estar soltando isso daí. A gente está pilotando o avião, gente, tirando o brevet no ar. É mais ou menos isso que eu falo, entendeu? Nós estamos aqui pilotando o avião. É como assim, estou dirigindo um carro e eu estou tirando a carteira de motorista junto com o cara que está me avaliando aí da coisa. É tudo ao mesmo tempo, tá? É tudo ao mesmo tempo. Mas a gente está contando com pessoas que têm muita experiência já há muitos anos, né? Como a equipe do Emílio Ribas, de atendimento, como o Jorge, como o professor Augusto, como a Rosa Macuso também, que é uma pessoa. Eu achei muito engraçadinho que na reunião ela falou assim: eu sou conhecida como a Rosa Cross. Gente, eu achei uma fofa, porque assim, ela tem feito todos esses agendamentos no Emílio Ribas, então a gente tem trabalhado. Mas a gente tem que pensar, no caso do estado de São Paulo, tem que pensar no estado como um todo e todos os pontos de atenção, porque as pessoas não virão todas para o Emílio Ribas. Então a gente vai ter que trabalhar isso no estado como uma rede. Então esse vai ser o nosso desafio que a gente está trabalhando esse ano para isso, né? Tem mais alguma pergunta, Ângela? Ai, eu acho. Peraí, pera um pouquinho só, pera um pouquinho só, Ângela. Fala, Tati. É que eu vi em algumas perguntas. É que Tem algumas alguma? perguntas sobre antirretroviral e HTLV, pensando no raciocínio do HIV. Então, eu só vou fazer um breve comentário. Eu acho que eu comentei, eu falei isso com a Carmen, né, durante as reuniões que a gente tem tido. Eu falei, vamos desconstruir conhecimento agora.
Apesar do HTLV ser conhecido como primo próximo, e Jorge mostrou lá, é um parente do HIV, a gente está falando de doenças, de vírus e de doenças totalmente diferentes. Então, o que hoje existe de tratamento para HIV, que é maravilhoso, não existe para HTLV. Não tem nem, todos os medicamentos antirretrovirais que são disponibilizados para HIV já foram testados para HTLV e não se mostraram eficaz nem para diminuir a viremia, porque o HTLV não apresenta viremia, ele tem pró-vírus, então o vírus ele está dentro da célula, ele não está solto, então a gente não tem carga viral para HTLV, a gente tem carga pró-viral, a gente vai procurar a célula infectada por HTLV e não vírus solto livre. Você imagina que você vai dar um remédio para um vírus que está dentro da célula, então o remédio tem que ser muito mais eficiente e inteligente. Então, nunca houve investimento da indústria nesse sentido e a gente, então, tem essa lacuna. Não tem cura para o vírus, o que a gente trata são doenças associadas, igual a gente disse. Então, por que que a gente faz carga pró-viral? Para a gente ver a quantidade de células que estão infectadas por HTLV, porque a gente, como o Jorge disse, sabe que ele causa doenças inflamatórias. Então, quanto mais células tem com o vírus, mais vai ser, maior vai ser a inflamação, e aí a gente tem mais risco de ter doenças inflamatórias associadas ao vírus. Então, em resumo, é um resumo que eu queria dizer. Infelizmente, nenhum antirretroviral hoje tem evidência que ele vai fazer efeito. E aí tem uma pergunta a respeito da co-infecção, perguntando se a AVT seria a melhor opção, então, para tratamento de pessoas co-infectadas com HIV. E aí eu acho que o Jorge pode falar um pouco sobre essa questão do tratamento, que eu acho que não tem muito sentido mudar. A gente tem a base do tratamento é anti-inflamatório, no caso, né? Tanto a gente fez o guideline junto com toda a rede internacional do HTLV, e houve um consenso, né, em relação ao uso de prednisona, prednisolona EV, como mostrei agora. Eu acho que. Para infectado trocar antirretroviral. Assim, em relação à co-infecção, a gente não tem um protocolo específico, né? É um tratamento hoje. HIV, ele é praticamente, são dois, três esquemas diferentes, e com isso eu tenho observado alguns artigos, né, ainda experimentais, tentando usar dolutegravir também, altegravir, que são inibidores de integrase, mas nada ainda para usar na prática contra o HTLV-1. Mas o tratamento de HIV não é não muda, né? Isso que a gente quer, isso que eu quero dizer. Então, se você tem tá tratando um paciente HIV que é co-infectado com HTLV, não vai mudar em nada. Hoje o AZT ele só é utilizado para tratar ATL em especial. E aí tem um protocolo de tratamento de ATL, que é o linfoma, células T em adultos, né, que tem HTLV. E aí, eles utilizam um protocolo que você faz um combinado entre interferon alfa, e hoje é o pegilado que tem que ser usado, porque o interferon alfa comum já não existe mais, e o AZT. Então, é só nesse momento que o HTLV vai ser tratado com antirretroviral, quando a pessoa tem leucemia, linfoma associado, mas as pessoas com infectadas, a vida segue. A gente vai passar uma pergunta agora. A Ângela vai ler a pergunta, e essa pergunta eu gostaria que a Maíra respondesse. Uma pergunta da Sandra do Vale do Rio de Janeiro. Ângela, lê a pergunta da Sandra. A Sandra do Vale está perguntando qual a previsão de sair esses encaminhamentos, né, da linha de cuidado. Ela insiste na pergunta porque ela já está acolhendo muitas gestantes desorientadas com resultado positivo nas mãos, né? Então, quais as previ seria assim, qual a previsão de estar saindo todas essas orientações aí do Ministério, né? No caso, é Rio de Janeiro, do Ministério, e daí a gente acompanha também aqui em São Paulo, né? Incorporando tudo isso. Acho que é a Maíra, né? Maíra, você pode Oi. responde. Então, eu até tentei já responder uma outra questão da Sandra ali no chat. Então, uma ativista realmente há muito tempo já vem trabalhando com HTLV, então eu acho que é muito importante a gente colocar a necessidade de trabalhar com sociedade civil. O HTLV Vida tem sido um grande parceiro, então é bem difícil a gente dar previsões específicas. Então, a gente já tem montado, por exemplo, a questão da notificação, só que precisa passar por GTVS
E dependendo da decisão do GTVS, talvez tenha que passar por CIT antes de a gente poder, por exemplo, implantar o CID dentro do Sinan. Mas as nossas previsões estão realmente sendo nesse primeiro semestre. A gente acredita que assim que sair o relatório da Conitec, que ainda não saiu formalmente portaria, existe um prazo de 180 dias para isso estar completamente implantado dentro do SUS. Então, isso já é uma questão da própria Conitec. Senão, você precisa até responder, pode ser, ter que responder para o Ministério essas questões de por que que não está implantado. Então, assim, existe esse prazo, digamos, já normativo, ainda deve sair a qualquer momento esse relatório da Conitec falando dessa implantação na rede, e a gente está trabalhando o mais rápido possível para que isso realmente consiga, nesse primeiro semestre, a gente avançar nessa questão da notificação, junto com o fluxo diagnóstico, que tem que ser muito bem articulado com a SAPS e com a CGLAB, até para ficar bem definido isso de quem vai pagar a conta, né? Então, esse é o nosso que a gente está trabalhando nesse momento. Mas a CEGIST, que o DAT, ele tem até onde pode fazer, e tem outros âmbitos dentro do Ministério que às vezes são um pouco mais difíceis de a gente dizer com certeza exato. Mas é realmente a gente entende, a gente tem sido pressionado e a gente entende a importância da gente correr nessa questão do HTLV. Então, tem algumas perguntas aqui que eu quero fazer alguns comentários, porque eu sei que todo mundo, a gente está muito preocupado com a rede e tudo mais, né? Eu entendo que a Sandra, o que a Maíra colocou, essa questão do relatório da Conitec, é para testagem, para o diagnóstico na maternidade, que esse é o relatório que está saindo, né? Eu sei que a Sandra está com angústia, porque ela já está com essa mulher positiva e ela quer saber o que ela vai fazer com isso. Então, aí, Sandra, você tem que. Eu não conheço o Rio de Janeiro, não posso te responder pelo Rio, mas você tem que ver no Rio de Janeiro com o programa de STAIDS do Rio ou com o município, programa municipal, eu não sei em que lugar que você está no Rio de Janeiro, se existe alguma referência de atendimento do HTLV no seu pedaço, como que funciona aí a sua rede, que nem a gente tem aqui em São Paulo, a gente tem alguma coisa que a gente já tinha começado no próprio Emílio Ribas e tem também alguma coisa no ambulatório em Ribeirão Preto, que o doutor Geraldo de Ribeirão, também Ribeirão também tem alguns pontos, mas assim, existe algumas coisas muito tímidas, não existe uma rede montada para transmissão vertical para gestante montada. A gente está montando aqui em São Paulo e nada impede que também o Rio de Janeiro, como a Maíra colocou, os estados, os municípios também possam montar a sua rede de atendimento, entendeu? Porque assim, é uma questão, o atendimento ele é do município, ele é do estado, ele não está na governabilidade do ministério em si. Então, o que existe hoje é um guia, o ministério tem um guia de manejo do HTLV, já existe esse guia, tá, de orientação do ministério. Não é um PCDT, mas já é um guia de manejo. E aí você tem que ver se existe uma rede ou se vocês não conseguiriam, como a gente está tentando montar agora aqui em São Paulo, a gente vai tentar montar isso, a gente vai tentar escrever o guia de recomendação desta rede em São Paulo, que é isso que a gente está fazendo agora, até que o Ministério coloque o PCDT em prática. Quando o Ministério fizer o PCDT, ele tem que passar e ser aprovado na Conitec também. Quando esse PCDT ficar aprovado, ele é escrito por várias mãos de especialistas, aí a gente em São Paulo vai provavelmente adotar esse PCDT do Ministério. Então, até que esse PCDT saia, a gente vai estar criando um nosso para poder segurar a nossa rede. Então, talvez cada estado possa trabalhar com seus municípios semelhantes, entendeu? Tentar criar essa rede, como a Bahia já tem, como alguns estados já têm, a gente tentar, o Distrito Federal também já tem. Então, assim, começar a montar alguma coisa e quando sair o PCDT do Ministério, a gente incorporar essas informações. Eu sei que tem gente aqui que está perguntando como é que eu faço para conseguir atendimento no Emílio Ribas e tal. O Emílio Ribas hoje, a doutora Aline que está colocando aqui, a Aline, ela é infecto, trabalhou com a gente no CRT, ela atende as gestantes lá no Emílio Ribas, ela é ótima, super de boa vontade, mas daqui a pouco ela não tem mais jeito de atender de tanta gente no ambulatório dela. Mas ela vai ser uma das pessoas que está ajudando, vai estar tá nos ajudando a escrever essa linha de cuidado e também será uma matriciadora nossa para a rede toda, tá? A gente tem hoje o município, para o município de São Paulo, ele testa as gestantes a triagem para o HTLV.
Quando esse exame dá positivo, eles têm encaminhado para confirmação no Emílio Ribas, né? É isso porque não tinha saído nada da Conitec ainda, tá? Então, não tinha rede ainda montada. Então, o município estava fazendo o teste de triagem, encaminhando as gestantes positivas, marcando consulta via Rosa Macuso lá no Emílio Ribas, e o Emílio Ribas confirmando essas gestantes. Isso era um fluxo que estava acontecendo, e o que que a gente está tentando fazer agora? É expandir isso para o estado. Então, o que a gente quer organizar é o estado de São Paulo como um todo, tá? Esse é o nosso desafio agora, porque senão eu tenho uma gestante de Araçatuba, ela não vai vir passar consulta no Emílio Ribas, então eu vou ter que ter pontos também em outros locais, tá? Então, isso é uma coisa que nós estamos tentando fazer. A gente está tentando também conversar, a gente vai conversar dentro do CRT a possibilidade também de termos o ambulatório do CRT como mais um ponto de atendimento para as gestantes e as crianças expostas no mesmo modelo do Emílio Ribas, tá? Então a gente também vai estar conversando isso daí para abrir, porque provavelmente essa demanda deverá aumentar. E talvez a gente precise, nesse momento, atender alguns municípios da Grande São Paulo. Então vai ser o que a gente vai tentar montar meio que de imediato, em paralelo, tentando fazer isso para o estado como um todo. Então, quero que vocês entendam que para São Paulo a gente vai pensar em trabalhar o conjunto da obra e contando com essas pessoas que já têm experiência, como a Aline, a Denise do Emílio Ribas, a Gislaine, que é a ginecobstetra lá do Emílio Ribas, também capacitando e também trabalhando nessa linha de cuidado, tá? Outra pergunta, só vou fazer um comentário aqui que o doutor Geraldo falou: não desanime, Carmen, tiramos o brevê voando. Em outras situações, foi assim com a Zika, Monkeypox, Covid, vai dar certo. Ai, doutor Geraldo, claro que vai, e eu conto com o senhor aí em Ribeirão Preto, que eu sei que Ribeirão Preto é outro ponto também, que também tem o um atendimento de HTLV, então aí eu fico sossegada nessa região de Ribeirão Preto, porque eu sei que vocês vão dar conta de pegar os municípios do entorno. É um ponto que para mim é até tranquilo, né? Eu estou preocupada com outros do estado, mas a gente vai tocando. Vou passar aqui para Raquel do Adolfo Lutz. Bom dia. Então, sim, respondendo à questão do enfermeiro aqui, deixa eu só retomar aqui, Pedir o resultado e tem a Enfermeiro questão realizar o do. pedido. Então, assim, nesse momento, a gente também está conversando internamente dentro da instituição, a gente está conversando dentro da área laboratorial, ainda estaremos fazendo contato com a nossa diretoria geral para entender toda a estrutura que nós vamos ter que montar, estabelecer, então deixar tudo organizado, saber as nossas condições, as demandas. Então, tudo isso ainda está sendo avaliado, conversado, analisado. Nós temos uma rede de laboratórios regionais, são 12 unidades, né, distribuídas no interior de São Paulo. Nós nem chegamos a conversar ainda com eles, então eles nem estão ainda a par da situação, porque nós ainda estamos, de forma incipiente, chegando nessa situação, conversando, alinhando. Então, eu peço um pouquinho de aguardar um tempinho até a gente organizar toda essa estrutura e poder realmente repassar de forma adequada e correta para todos. Só respondendo aqui para a Sandra do Vale, né? Ela falou assim mas terá capacitação para os profissionais de saúde? Essa é a questão na Zona Norte, na USUBS, desconhecem tudo sobre HTLV. Sandra, eu te entendo 100%, 100%. Isso não difere, em todos os lugares é assim, os profissionais, eles não estão acostumados com HTLV. E como a Tatiane falou, é uma doença antiga, mas é nova para a gente trabalhar. A Rosa falou isso na abertura também, né? A doença é antiga, mas é nova para a gente. Então, a gente está tendo que aprender agora. A gente, eu vou falar isso, como eu falei, eu posso falar isso por São Paulo, que a gente está nessa coordenação aqui também. Nós vamos começar um ciclo de webinars. Hoje foi a primeira webinar, porque a gente também viu que existe uma necessidade de conhecer sobre a doença, né? Conhecer um pouco mais sobre a doença. Então, essa primeira webinar que a gente fez é justamente para falar sobre o que é o HTLV, como é que você transmite o HTLV, né? Como é que você pode fazer a prevenção do HTLV. Então, a gente fez a primeira webinar sobre isso.
A gente vai continuar com essas webinars. Depois a gente vai fazer webinars mais específicas, provavelmente para gestantes, com foco aí no pré-natal, com foco no SAI, para criança exposta. A gente vai continuar aqui em São Paulo esse ciclo. Seria muito bom que outros estados também comprassem essa ideia e fossem também fazendo isso daí. E com certeza o Ministério também vai fazer, né? O Ministério também irá fazer essas webinars nacionalmente, né? E eu queria lembrar que também tem o channel, o HTL Channel, que a Tatiana também trabalha, também tem o HTL Channel, que é interessante que vocês também possam acessar, que tem muita informação sobre a doença também, sabe? O pessoal trabalha muito bem isso daí no HTLV Channel também. Eu só queria fazer um comentário aqui, que tem uma pergunta aqui, só para trazer para vocês, né? A Vivian Neto coloca, né? Transmissão vertical é de 2%. Eu entendi certo? Não é bem assim, né? Mas eu vou deixar que o Jorge e que a Tatiane façam esse comentário. Então, na verdade, quando a gente fala em 2%, é o residual quando você inibe a lactação, né, do bebê, entendeu? Então, sobra ainda um percentual, que provavelmente foi durante a gestação que passou. Mas é até 5% essa gestação pode acontecer durante a fase intrauterina. Não tem nada a ver com a lactação. Deu para entender? Jorge, mas eu queria que vocês comentassem o quanto você tem de risco pelo aleitamento materno. Microfone. Jorge, deu para Então, entender, mas eu queria que eu vou vocês comentar começassem. sobre o aleitamento materno. Eu queria que você comentasse, Tati, o risco do aleitamento materno, o quanto ele aumenta o percentual de transmissão. Então, eu mostrei lá na aula que se você não fizer nenhuma medida profilática para a criança que depois que ela nasceu, né? Então, como o Jorge falou, o risco é de 2% se você inibir a lactação. E aí, o risco, se você não inibir a lactação, se você continuar dando leite por mais tempo, né? Como a gente falou, mais de 3 meses, vamos dizer assim, aí ele aumenta para 25% esse risco de transmissão. Então, na verdade, sem nenhuma medida profilática, esse risco é de 25%. Talvez seja a transmissão mais eficaz do HTLG. Eu vou passar uma pergunta agora para o pessoal aqui do Adolfo Lutz, tá? O município pode retomar e enviar as amostras positivas da triagem ao IAL? Então, respondendo à Aline, então, como eu informei anteriormente, nós estamos conversando internamente porque nós temos que nos organizar aqui para poder suprir essas necessidades e verificar o que nós poderemos realizar, né? Então, temos que fazer toda uma análise da demanda, das nossas condições, para depois repassar de forma correta todas as informações que a gente puder oficializar. Então, eu de novo reforço que peço que vocês tenham um pouquinho de paciência, um pouquinho de calma, para que a gente possa se organizar e, na sequência, passar todas as informações de forma concreta e correta. Leme, São Paulo, aproveitando o luto, já tem um exame, você já tem um exame positivo em gestante, já pode encaminhar para referência, no caso dela, seria no IAL de Rio Claro, hoje, né, para o exame confirmatório? Então, o regional de Rio Claro ainda não realiza esse ensaio. O único regional que realiza é o regional de São José do Rio Preto. Entretanto, nesse momento, eles não estão realizando. Então, somente o central, o IAL central, que estaria realizando o teste confirmatório, tá? Porque agora que a gente vai ter que começar a organizar essa estrutura, essa rede, nos organizar. Então, assim, por isso que eu preciso também que a gente tenha um tempo para poder repassar, porque nem eles estão sabendo dessa situação, porque para nós também é tudo muito novo, muito recente, e vai requerer um certo tempo, muita conversa, muita organização, né, muita responsabilidade para organizar tudo e repassar de forma correta e concreta para todos. Eu queria ler. A Maíra colocou um comentário no chat que eu vou ler, porque eu acho muito importante. O Ministério está trabalhando num curso em EAD do HTLV e também em oficinas estaduais com HTL Vida para sensibilizar sobre HTLV e planeja capacitações profissionais em parcerias com os especialistas locais. Então, o Ministério também vai estar fazendo isso daí para nível de Brasil como um todo, tá, gente? Então, tenham paciência que tudo vai estar acontecendo, tá?
Mais alguma pergunta aí no chat? O Carmen, acho que só comentar, tem muita gente perguntando como faz para ter atendimento no Emílio Ribas, né? Pessoas que não são gestantes. Então, eu acho que do mesmo jeito que a rede está se organizando para diagnóstico, acho que também para ter esses pontos onde vão atender mais pessoas com HTLV por aí pelo estado. E como a Carmen disse, a ideia é treinar outros profissionais para que se atendam e o protocolo vai ser o mesmo no estado todo de atendimento, né? Então, por enquanto, eu não sei como que a gente vai fazer isso. Vai receber todo mundo lá, então a gente vai discutir como vai ser feito. Por enquanto, eu acho que é só quem é via pronto-socorro, e por enquanto, acho que é só esse o caminho de entrada lá no Emílio Ribas. A gente precisa tomar o cuidado, porque assim, a gente fez essa web, a gente podia esperar isso. A gente está, como eu falei, a gente tá, espera a gente escrever isso daí, a gente está escrevendo esse draft aí, e a gente também que está querendo ver se põe mais um ponto no próprio CRT, porque a minha preocupação é que eu vejo, não sei se o Emílio Ribas vai dar conta de atender tudo. Hoje ele atende o município de São Paulo, pode ser que alguns casos da Grande São Paulo, mas eu tenho gestante que vai estar em outros locais, como eu falei, São José do Rio Preto, Araçatuba, vai estar em outros locais muito distantes, que não vão ter como vir para São Paulo. Então, se for da Grande São Paulo, se for do município de São Paulo, o município de São Paulo já meio que já estabeleceu esse fluxo. Mas se for da Grande São Paulo, a gente tem que ver. E a gente quer ver se o CRT também abraça essa causa junto, né? Também no nosso ambulatório, a Daniela, nossa infectopediatra, se colocou à disposição para atender criança exposta. A gente vai conversar com a nossa ginecologista lá e a nossa infecto lá do ambulatório, se elas também vão poder atender, porque o atendimento, gente, é compartilhado, tá? A gente não vai fazer para Natal nesses pontos, não. A gente só vai fazer um acompanhamento compartilhado para Natal, continuando a atenção primária à saúde, tá? Então, isso é muito importante que vocês saibam disso. Isso. E aí, o que a gente vai tentar ver com o Lutz agora é essa confirmação quando eles entram via CRT, via o Emílio Ribas, essa confirmação a princípio. E que o Lutz vai estar conversando com os 12 regionais deles em relação a fazer o confirmatório até que a gente receba do Ministério essa rede pronta dos Western Blots, do Inolia. Pelos LACENs, que vai ser via LACEN, que no nosso caso são os dos Lutz regionais. Então a gente está tentando fazer um passinho antes, mas isso também virá pelo Ministério da Saúde, tá? Então, tiver caso que deu positivo na triagem, quem é que está fazendo positivo? Quais são os municípios que estão fazendo hoje triagem para gestante no pré-natal para HTLV? Eu gostaria de saber, e eu gostaria que vocês mandassem, vou colocar meu e-mail aqui, eu gostaria que vocês me mandassem. Qual município do estado de São Paulo que está fazendo o exame de triagem para o HTLV no pré-natal? Está pedindo o exame de triagem para o HTLV no pré-natal, porque não são todos que estão pedindo, não, a maioria não está pedindo, com exceção do município de São Paulo, que eu sei que pede. Eu preciso saber quais são os outros municípios que pedem de rotina o exame de triagem para HTLV no pré-natal. Então, eu vou pôr meu e-mail, quero que vocês mandem para mim a relação, para a gente já começar a ter uma ideia em relação aos LUTs regionais com esses municípios, tá? Ela é bem principal ativista já da HTLV há bastante tempo, né? A Adele reafirmou isso, que ela compartilha as redes e contatos para todo evento sobre a questão do HTLV, né? Tem a Márcia que está colocando que eles assim têm as pessoas com HTLV positiva, e eles não têm ninguém, sabe, para onde devemos buscar tratamento ou pelo menos acompanhamento, né? Eu acho que é uma ótima perspectiva. Hoje a gente tem, né? Isso vai estar sendo construído, né? O Ministério coloca pelo menos 180 dias, 6 meses, né? Passar para o GTVS, para o CIT e tal. Eu acho que assim a gente tem uma boa perspectiva para esse ano, né, Carmen? Que está mais direcionado tudo isso. Sim, nós temos. Eu queria falar para a Samanta Ágria, se a Samanta Ágria é daqui de São Paulo, da onde que ela é, porque eu não sei qual local que ela é, que ela fala de que ela está com uma criança exposta ao HTLV e ela quer que ela, quando que ela vai fazer sorologia, ela tem que aguardar os 18 meses e tal. Samanta, manda um e-mail para mim, vamos conversar isso no paralelo, porque a gente tem aqui o ambulatório do Ribas, dependendo de onde você está, a gente vai ver como que a gente vai trabalhar com essa criança exposta. Manda os dados.
Manda no meu e-mail que eu coloquei no chat aqui. Você manda sobre essa criança exposta para a gente poder acompanhar e ver como é que nós vamos fazer com essa criança exposta aí, para onde ela vai ser acompanhada. Porque a gente tem ambulatório acompanhando e aí a gente vê para onde que ela pode ir. A gente vai trabalhar isso daí, tá? Pois é, Carmen, é importante a mãe ter confirmado, entendeu? Antes de pensar na criança, sim. Então, se a mãe tem o ELISA ou luminescência, aí tem o Western blot. Aí a gente vai ficar mais tranquilo de estar fazendo um bom aconselhamento. Sim, por isso que eu queria que ela mandasse no e-mail no particular primeiro, porque a gente tem que ter certeza que essa criança é uma criança exposta mesmo. Se ela é exposta, a mãe tem confirmatório positivo, porque a gente já viu que tem alguns lugares que estão acompanhando criança exposta com mãe só com ELISA positivo. Isso não quer dizer que ela seja uma criança exposta, viu, gente? Então a gente precisa realmente saber se a mãe é confirmada, se ela tem teste confirmatório, tá? Então mande isso no paralelo para a gente poder saber mais dos casos e poder triar melhor aonde que a gente vai, entendeu? Como é que a gente vai fazer? Se tem necessidade de confirmar a mãe, aí a gente vai ver o que que a gente vai fazer, tá? Tem mais alguma outra coisa? Acho que tem o Eric Tito aqui que ele fala: a amostra de triagem será enviada ao IAL ou para o laboratório municipal? Eu perdi essa parte. Então, a triagem, Eric, é no município. O município é que vai ser responsável por fazer a triagem. O teste ELISA ou a quimiluminescência vai ter que ser feito a nível do município. Os Emílio, o laboratório do Instituto Adolfo Lutz, a rede LACEN para os outros estados, né, os nossos Lutz aqui regionais, que é o LACEN, no estado de São Paulo, vão fazer o confirmatório, tá? Essa que está sendo o fluxo de orientação do Ministério da Saúde. Os municípios vão entrar, como a Maíra falou, no pacote do pré-natal para realizar o teste de triagem. Tá? Isso vai ter que ser feito a nível municipal. Lembrando que ainda não tem teste rápido, a gente está torcendo, porque existem pesquisas de teste rápido em dois pontos, Bahia e Minas, a gente está torcendo para que saia um teste rápido com qualidade boa, porque resolve muitas coisas. Mas o teste rápido não será confirmatório, é teste rápido triagem também, tá? Então tem que ter isso muito claro. HTLV não é tão simples de ser confirmado como o HIV, por exemplo, tá? Vai dar um pouquinho mais de trabalho. Mais alguma pergunta, Quem Ângela? coloca à disposição aqui o e-mail do Emílio Ribas para o agendamento? Agendamento Emílio Ribas, arroba emilioribas.sp.gov.br, aqui no chat, para agora, né? E ela tem várias questões aí para agora, né? Do que está acontecendo agora, como fazer, Aline, Ah, sim. tá? E a gente vai. Então, a Aline está colocando isso daí, mas a gente gostaria que isso fosse passado junto com o programa estadual, porque vai chegar no ponto que a Aline não vai dar conta, gente. Então, por isso que ele está falando. Eu adoraria que a Aline atendesse todas, mas a gente sabe que a demanda, depois dessa web, ela vai ficar muito grande. Então, a gente vai precisar realmente dividir os nossos esforços de atendimento, tá? Se começar a chegar uma demanda de 100, 200 gestantes por mês, vai ter complicado. Então, a gente precisa trabalhar em conjunto, tá? Isso daí, por isso que a gente está pensando em montar a rede do estado para trabalharmos em conjunto, tá? É muito importante que vocês saibam disso. Então, a gente coloca aqui, eu coloquei o meu e-mail, a gente tem o programa estadual, tem o Emílio Ribas com todo o apoio das meninas, mas a gente vai construir a rede para o estado de São Paulo, tá? Hoje tem uma redezinha feita de uma pactuação do município de São Paulo com o Emílio Ribas. A gente precisa construir a rede estadual. Isso é fundamental, tá? Porque o Emílio Ribas, por mais boa vontade que elas tenham, elas não dão conta de absorver tudo isso, tá? Adoraria, mas ela não dá. E também porque não vai dar conta de atender o resto do estado. Então a gente precisa realmente criar essa rede, esses pontos de atendimento em outros locais, tá? Então é muito importante todo mundo ter esse conhecimento, né? Carmen, eu queria fazer Oi. só um último comentário, que eu acho que a gente já está chegando no final, porque tem uma pessoa falando, e aí, o que que eu faço enquanto não estiver tudo estruturado? Então, eu acho que duas questões são importantes pensar. Primeiro, você vai ter um teste de triagem, né, positivo. Segundo, enquanto você não tem confirmatório, é importante você investigar a epidemiologia dessa pessoa. Então, igual o Jorge falou, ver de onde ela veio,
se ela tem algum parente que tem algum sintoma de doença relacionado. Então, todo esse histórico vai poder direcionar você a pensar ou se preocupar mais ou não, dependendo do cenário que a pessoa está. Então, por isso que eu acho que é importante a gente agora ir um passo de cada vez. Então, estou falando muito sobre treinamento, treinamento. Treinamento, eu entendo que é oferecido a todos. Tá? Também vai do interesse do profissional em se qualificar e aprender. Então, a Carmen falou lá no HTLP Channel, a gente tem mais de 200 lives que a gente fez com diversos especialistas em diversos assuntos diferentes sobre HTLV, então, de diagnóstico, de doenças associadas, enfim. Então, se você tem interesse em aprender um pouco, vai dar uma olhada lá naquelas lives, isso vai te ajudar a fazer esse segmento, esse manejo, esse acompanhamento, esse diagnóstico. E aí, com o tempo, a gente vai se estruturando. E como a Carmen falou, vai todo mundo dirigindo esse avião com um brevê novo, mas a gente vai estar junto, dando suporte. Eu acho que vai dar tudo certo. E vamos ter que ter calma, mas vai acontecer de uma maneira assim, muito. Eu acho que todo mundo está muito unido para que isso aconteça. Então, isso vai acontecer de uma forma bem tranquila, desde que todos tenham calma e se estruturem bem dentro do seu próprio município para que isso ocorra de uma forma global e de maneira que realmente acolha essas pessoas que vão precisar. É, por isso que eu tenho insistido nisso. Eu acho que a Maíra colocou o e-mail da Cegist. Eu acho que é importante para os outros estados e municípios que estão assistindo essa webinar dela também, de utilizar, se tiver dúvidas, alguma coisa, encaminhar essas perguntas para a Cegist do Ministério da Saúde no e-mail que a Maíra colocou. Os que são do estado de São Paulo, eu já coloquei o meu e-mail. Se a gente tiver casos que são pontuais, a gente resolve, gente. Tranquilo, a gente mande para a gente, entre em contato, a gente vai dar um jeito de resolver esses casos de encaminhar. A gente teve um caso de Araraquara muito, o ano passado, eu acho que foi esse caso de Araraquara, no começo desse ano, a gente resolveu em uma semana, entendeu? Assim, era um caso, a gente não tinha nada disso, não tinha nem saído da Conitec, nada dessas coisas, a gente resolveu o caso em uma semana. Então, assim, tendo alguma situação pontual, a gente dá um jeito de encaminhar, a gente vai ver para onde vai, a gente vai ver se vai fazer o teste confirmatório, porque é o momento do que a gente está tentando fazer agora, até que toda a rede esteja capacitada, né? Eu queria falar uma coisa que eu lembrei, muito importante para mim. Eu fiz uma promessa para a Djane, da Associação dos HTLV do Brasil, e para a Márcia. A gente estava lá em Brasília ainda, eu falei que esse ano eu estou vestindo a camiseta do HTLV. Eu sempre vesti muito a camiseta da sífilis congênita. Eu não tirei a camiseta da sífilis congênita, não, tá? Ela tá junto. É uma camiseta por cima da outra ou do lado da outra, né? Tipo assim, uma camiseta de uma e o casaco da outra, né? Então, assim, esse ano eu me comprometi muito de assumir as questões do HTLV dentro do estado de São Paulo, nessa coordenação, e a gente começou agora e eu não vou abandonar essa ideia, né? Então, a gente vai trabalhar fortemente nisso no estado de São Paulo. A gente demorou muito para começar a trabalhar com HTLV. A gente sabe disso. Acho que a gente se desculpa por isso. Até a gente pode se desculpar, penalizar por nós mesmos, porque demoramos muito para trabalhar essas questões. Mas agora é fundamental que a gente foque todo mundo junto. Então, a gente vai trabalhar, a gente vai dar um jeito, a gente vai tentar resolver as questões. E aí a gente conta que as pessoas, a gente vão falando, tenham calma, as coisas vão. A gente vai fazer mais webs e usem também o canal do HTLV Channel para quem quer conhecer mais sobre a doença, aprender mais sobre esse agravo. Eles têm detalhes que a gente não tem. Tem palestras específicas da parte da mielopatia, tem palestras específicas de cada ponto do agravo, né? Então é importante que vocês realmente acompanhem isso, né? E eu queria sempre falar assim que eu aprendi muito sobre, eu não sei nada de HTLV ainda, né? Estou aprendendo muito com o Caceb, com a Tatiana, com a Carolina Rosada, com todo esse pessoal aí que é bom. E eu queria dizer que eu também estou aprendendo com a Djane e com a Márcia da associação. E eu faço muito as minhas palavras, como a Silvia Aloy, do HIV, das Cidadãs Positivas, e a Fabiana, que eu adoro as duas de coração. Elas falam, eu assisto as palestras delas, elas falam, eu copio as falas delas para incorporar nas minhas, porque são tão fortes que eu incorporo muito. Então, também,
daqui para frente estarei incorporando, viu, a Jane, Márcia, as falas de vocês também nas minhas falas. Eu quero dizer que vocês são importantes. A gente não consegue fazer nada se a sociedade civil não estiver junto com a gente. E vocês vão ver isso, o pessoal da rede vai ver isso quando pegar uma gestante HTLV, que quando confirmar o diagnóstico, como é que vai ser essa reação dela, como é que vai ser tudo. Então, de repente, a gente vai precisar de parcerias também da sociedade civil junto, sabe? Trabalhar junto, todo mundo junto. Então, eu queria dizer que todo mundo tem que estar muito unido nesse momento, tanto a sociedade quanto os profissionais da ponta, porque nós estamos aprendendo tudo junto. Nós estamos aprendendo junto, gente. Eu estou aprendendo junto, todo mundo aprendendo junto, né? E a gente agradece por poder contar com esse time que a gente tem de especialistas muito bom no que eles fazem, né? A gente não sabe, mas vai aprender com eles, né? Eu acho que a gente não tem, não sei se eu vou agora passar para cada palestrante fazer sua fala final de despedida, tá? Antes da gente encerrar, eu queria passar para a Tatiane ou para o Jorge, e depois um passa para o outro, depois eu termino aqui na sala. Ah, só queria agradecer e dizer que a gente está junto nessa luta e à disposição desde sempre, né, com o pessoal tanto do Ministério, agora do Estado, e dizer o que vocês precisarem, a gente tá aqui junto, e vocês fiquem à vontade para acessar a HTLV Channel, mandar perguntas lá, que a gente tem sempre, ou eu, a Carol, a gente sempre vai responder, e que tiver ao nosso alcance, a gente está sempre à disposição. Eu fico muito, muito mesmo feliz e orgulhosa, porque eu sou de São Paulo, eu sou da Universidade de São Paulo, e ter vocês agora, o Estado, como comprando essa causa para a gente é realmente importante, enquanto cidadão desse Estado, né? Então, eu fico muito mesmo orgulhosa e feliz de dizer que nós, enquanto profissionais que vivemos no Estado, também estamos aqui para apoiar e fazer por onde agora mostrar, devolver um pouquinho tudo aquilo que a gente recebeu. Durante esses anos todos. Obrigada. E gostaria também de felicitar a organização, né, da sala hoje, maravilhosa, acho que a gente se sentiu muito bem, e dizer que é uma luta, né, de 40 anos e só tem 30 anos. Então, acho que é um marco ter dois marcos que a gente tem nessa história do HTLV no Brasil, foi a instituição do banco de sangue na testagem 93 para hepatite C também, e esse ano com essa nota da Conitec, acho que vai ser um marco divisor, né, da prevenção e do cuidado das pessoas que vivem com HTLV. Obrigado pelo convite. Sempre à disposição. Obrigada, Jorge. Eu passo a fala para Maíra para se despedir. Maíra, no Departamento do Ministério, da SEGISTE. Então, Carmen, muito obrigada. Eu também, desde que eu cheguei na SEGISTE, eu não conheci o HTLV, desde então, eu também, desde 2019, aí, a gente se apaixona, assim, pelas pessoas que estão já lutando há um bom tempo. Então, acho que está sendo muito bom essa convivência. E a gente sabe que esse ano a gente está correndo atrás para conseguir implantar o que a gente está propondo, né? Então, acho que a gente conta muito com parcerias. Então, a parceria dos estados, a parceria do HTLV Channel, da HTLV Vida. A gente fez um webinário há uma semana que a gente convidou sociedades médicas, conselhos de classe. Acho que a gente precisa muito de parcerias para que consiga alcançar todos os cantos, informações e conhecimento sobre o HTLV e essa articulação. Então, eu fico bem feliz, e junto com a Carmen, que é São Paulo, mas também é Ministério, a gente está junto aqui, falando sobre o HTLV e todos os momentos que a gente pode. É verdade, a minha vida dupla é um problema, viu? Às vezes eu fico com dupla personalidade, gente, mas é verdade o que a Baíra falou. E eu, sabe, eu tô agarrada com a SEGISTE que nem o bebê ligado no cordão umbilical. Vou passar aqui para as meninas do IAL primeiro. Então, gostaria de agradecer imensamente por estar participando aqui desse momento tão especial, tão importante. Extremamente honrada em poder estar nesse momento, auxiliar no que for possível. Eu gostaria também de agradecer imensamente, estou vendo aqui a participação da Deli, que eu acho que ela foi uma das pioneiras nesse processo. Seria super importante agradecê-la, assim, eu acho que não tem palavras para
passar nossa, é uma gratidão muito grande. E também ver que nesse momento a gente está conseguindo justamente aplicar tudo que foram assim, anos e anos, mais de 40 anos de trabalho que ela investiu em toda a carreira de pesquisadora no Instituto Adolfo Lutz. Ela agora está num momento especial da vida dela, que eu acho que ela está se preparando para se afastar da instituição, mas ela está aqui presente, que a gente está vendo. Caso tenha algum caso especial, pontual, que vocês precisem do auxílio do Instituto Adolfo Lutz para alguma questão muito pontual, nesse momento que a gente ainda está se organizando, aí eu peço para passar para a Carmen repassa para a gente, nós temos contato direto por e-mail, por WhatsApp, enfim, tudo que for possível, que nós estivermos assim, em condições de auxiliar, nós estamos à disposição e mais uma vez agradecer por esse momento tão importante e tão especial. Obrigada. Gisele, quer falar? Então, gente, eu só queria dizer que assim, a gente vai dar. A Gisele falou que não quer falar. A gente dá tchau para ela, ela não quer falar. Mas assim, gente, a gente arrebanhou esse povo aqui do Emílio, do Adolfo Lutz, agora o Emílio Ribas. A gente está grudando todo mundo, sabe? É muito importante. Eu que sou uma pessoa extremamente agradecida por ter conseguido essas parcerias. Não fiquem desesperados. Tem problema? Mande e-mail para mim. A gente está tentando resolver com o Lutz, o que a gente resolve. Olha, gente, a gente resolve tanto caso sífilis congênita, a gente discute tanto caso. A gente vai também dar um jeito de tentar ajudar todo mundo. Eu queria agradecer a disponibilidade da Tatiane, do Jorge. Gente, eles estão lá na Bélgica, viu? Coitadinha, eles estão na Bélgica. A gente fez hoje de manhã para eles não passarem fome, viu? Porque do outro dia eles ficaram sem jantar até 11 horas da noite na reunião com a gente. Mas assim, eu queria agradecer muito o Jorge e a Tatiane por estarem com a gente. Nós estamos arrebanhando também o Augusto, daí ele pensa que está se aposentando, mas ele tem que trazer o Augusto para perto da gente também. Eu já me aposentei do Estado, mas estou aqui também, né? Então, assim, eu não estou aposentada, estou aposentada no papel, mas eu também estou junto aqui. E eu queria dizer para vocês que eu estou extremamente agradecida por vocês estarem juntos com a gente. Eu acho que nós temos que fortalecer essa rede, tanto no estado de São Paulo quanto nacionalmente. Eu acho que esse é um trabalho de muitas mãos. Nós estamos começando a pegar do zero a construção dessa rede, né? E então eu até me sinto grata por poder participar de uma construção do zero, porque quando a gente começou o HIV também foi assim, a gente começou do zero, agora a gente está começando do zero de novo. Então a gente vai dar certo, viu, gente? Nós vamos conseguir. Vai dar certo, tem um empenho e o que a gente não pode é o que a gente precisa é cortar a cadeia de transmissão. A gente não pode ter criança com 4, 5 anos de idade tendo paralisias, tendo uma vida comprometida. Isto não pode acontecer nunca mais, tá? Então a gente precisa realmente é trabalhar essa questão do HTLV, quebrar a cadeia de transmissão. E eu queria dizer que a gente vai continuar. Essa é a primeira webinar, tá? A gente vai ter outras, como a gente está acostumado a fazer. Aos poucos, conforme a gente vai tendo, organizando os nossos pontos técnicos também. Qualquer dúvida, a gente está à disposição. Agradeço a todos vocês. Eu queria dar um beijo na Tati, no Jorge, um abraço forte nos dois, no coração. A Maíra eu vou dar em Brasília quando eu chegar lá, um agradecimento. E as meninas do Lúcio eu já vou abraçar agora quando acabar a reunião, tá? Então, assim, muito obrigada, um beijo grande a todos vocês. A gente está sempre à disposição. E um beijo grande para a Jane, para a Márcia. Eu também quero dar para a Silvia Aloy, para a Fabiana, todo o pessoal das Cidades Positivas, todo esse pessoal de mulheres. Eu quero montar um grupo dessas mulheres todas, sabe? Juntar a Tatiane, a Fabiana, a Silvia, a Jane, a Márcia, todo mundo junto a fazer um grupo das mulheres fortes na luta contra a transmissão vertical de todas as doenças, sífilis, HIV, HTLV, tudo que tiver doença de transmissão vertical, a gente formar um grupo forte das mulheres contra essas doenças, tá? Beijo grande para vocês, gente. Até a próxima webinar. Tchau, gente. Tchau, tchau.